Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Miguel do Rosário, âncora do Jornal da Fórum. O programa está começando agora, 5 horas da tarde. Hoje vamos até 6h30. Já engato aqui direto o Fórum Sindical, que hoje vai ser muito bom. Estou aqui já com o meu primeiro convidado, Carlito Neto, historiador YouTube. Estou aqui também com o meu camarada Ivan Longo para a gente fazer o um giro de notícias. Tudo bem, Ivan? Fala, Miguel, tudo bem? Boa tarde a todos que estão assistindo ao jornal. Deixa eu trazer logo o nosso convidado, Carlito. Tudo bem, Carlito? Tudo ótimo. Boa tarde ao Miguel, boa tarde ao Ivan, boa tarde ao pessoal que está acompanhando a gente aí. É um prazer estar aqui mais uma vez. Prazer todo nosso, Carlito. Você vai participar aqui do nosso giro de notícias. É a parte mais importante do jornal. Ivan traz aqui as últimas notícias, a gente faz algum comentário. Ivan, o que você separou aí para a gente, por favor? Vamos lá, Miguel, começar trazendo algumas atualizações sobre o caso daquelas pessoas que promoveram o suposto ataque ao Alexandre de Moraes no aeroporto de Roma, né? Ontem, conforme a gente já havia comentado aqui no jornal, a Polícia Federal havia deflagrado uma operação de busca e apreensão em uma residência do casal Roberto e Andrea Mantovani, né? Dois dos três que teriam atacado o Alexandre de Moraes no aeroporto de Roma. E ontem à noite, depois do nosso jornal aqui, veio a informação de que o agido da Polícia Federal na Itália, o agido da Polícia Federal brasileira na Itália, já está em contato com as imagens do aeroporto que foram preservadas após solicitação da Polícia Federal brasileira, né? E segundo relatos deste agente da Polícia Federal que já teve acesso às imagens, elas comprovam que de fato o Roberto Mantovani desferiu um tapa no rosto do filho do ministro Alexandre de Moraes, corroborando com a versão do ministro, né? Porque depois que veio à tona este caso, como não tinha ainda vídeo do ocorrido, muitos começaram a questionar a própria versão do ministro, o que causa estranheza, né? Porque seria se espantasse um ministro do Supremo Tribunal Federal fizesse um relato mentiroso de algo ocorrido dentro de um aeroporto, que é todo monitorado, né? Então qualquer mentira que ele contasse poderia ser facilmente desmascarado, né? Pois bem, essas imagens já estão em posse da Polícia Federal e os relatos são de que elas comprovam de fato de que houve agressão, que o Roberto Mantovani desferiu um tapa contra o rosto do filho do Alexandre de Moraes, que a confusão teria começado com a esposa do Roberto Mantovani, Andrea, provocando o ministro Alexandre de Moraes, né? E agora essas imagens estariam corroborando com a versão dele. A defesa do Roberto Mantovani agora já não nega mais o tapa, depois que veio esta informação, né? Até então eles estavam falando que o Roberto Mantovani só afastou o filho do Moraes com o braço, supostamente para conter o filho do Moraes. Mas agora que essa informação veio à tona de que a imagem comprova o tapa, a defesa alegou que tapa ou empurrão foi um gesto de defesa. Essas são as palavras agora da defesa do Mantovani: tapa ou empurrão. Antes era só empurrão, né? Agora a gente fica aí no aguardo dessas imagens serem divulgadas de fato, mas as informações são que de fato está comprovada a agressão. Miguel e Carlito. Muito bem. Carlito, seu comentário, por favor. Para mim, eles têm agora aí dois problemas claros, né? O primeiro, que é o Código Penal Brasileiro, no artigo 7º, fala sobre a aplicação da lei penal brasileira para crimes cometidos em outros países, em outros estados nacionais. E a gente sabe que, apesar de o crime ter sido cometido em Roma, como foi contra a autoridade brasileira, ele pode ser, a pessoa pode receber a punibilidade, né? A aplicação do que diz a lei aqui no Brasil. Além desse problema, o segundo problema seria o quê? O falso testemunho, que eles disseram que não agrediram o ministro e nem o filho, né, que só empurraram. Em outros momentos eles disseram que, na verdade, eles foram tentar acalmar um problema que teria surgido ali contra a vontade deles. E é interessante quando a gente vê esses bolsonaristas aí, Ivan e Miguel, porque uma premissa que existe dentro da Constituição e do próprio ordenamento jurídico brasileiro é que ninguém é obrigado a produzir provas contra si. Eles poderiam não falar, ficar calado, responder às questões de outras maneiras, já que se sabe, é meio óbvio, né? Se você está em um aeroporto, é meio óbvio que vai ter imagem dos supostos crimes que você teria cometido ali. E aí eles disseram que não aconteceu isso, e agora muda a versão após a polícia descobrir
o que aconteceu, né? De verdade, inclusive teve apreensão dos celulares e teve também um procedimento de busca e apreensão na residência desse senhor e dessa senhora e do outro rapaz, né? O genro lá, o, se não me falha a memória, o Alex Zanata, não lembro se ele estava no mandado de busca e apreensão também, mas aconteceu esse procedimento justamente porque a polícia temia que eles pudessem destruir provas. E eu acho que a situação vai se agravar um pouco mais, viu? Porque pelo que eu acompanhei, inclusive, aí dos bastidores de alguns grupos de operadores do direito que eu faço parte, provavelmente vai se aplicar ali o que estabelece o artigo 359L do Código Penal, que fala sobre tentar depor por meio de violência ou grave ameaça, né, atrapalhar a função de um dos poderes ali ou de um dos representantes dos poderes, que no caso o ministro Alexandre de Moraes representa o Poder Judiciário, inclusive é presidente de um dos órgãos ligados ali ao Poder Judiciário, que é o TSE. Eu acho que eles vão pegar uma caninha aí, viu Miguel e Ivan? Talvez não fique presos, porque a penalidade, a punibilidade é baixa, a pena dá de 4 a 8 anos, tem que saber o histórico deles ali, mas é bom que eles ficam pelo menos espertos agora, para que entendam que não é só sair gritando e batendo em autoridades brasileiras e outros lugares, que vai ficar por isso mesmo, porque não vai. Pois é, e para além disso que o Carlito citou agora, né, que essa busca e apreensão ocorreu, né, para evitar até que eles destruíssem provas, né, e tudo mais, isso tem a ver com uma desconfiança da Polícia Federal de que eles pudessem estar envolvidos com a trama golpista do 8 de janeiro, né, e outros atos golpistas, porque se desconfia que esses ataques a ministros do STF sejam até mesmo orquestrados, né, que bolsonaristas estejam monitorando viagens de autoridades para promover esse tipo de ataque. Né? E até aproveitando o gancho, eu já vou passar para a próxima notícia aqui, que também é mais um exemplo de como o pensamento golpista do 8 de janeiro não acabou. Né? A gente teve os atos do 8 de janeiro, mas todo esse pensamento golpista de violência, de atacar autoridades, de atacar opositores, ele perdura. Né? E o que aconteceu? A gente noticiou na Fórum ontem à noite uma matéria que só havia saído até então em veículos locais aqui do Vale do Paraíba, em São Paulo, que é o seguinte: bolsonaristas da cidade de São José dos Campos, no último dia 9 de julho, atacaram uma equipe de imprensa do jornal O Vale durante uma manifestação bolsonarista que aconteceu naquele domingo de 9 de julho. Né? Era uma manifestação, segundo eles, para combater a ditadura e o comunismo do governo do PT, enfim, aquela pauta, aquela bandeira absurda bolsonarista. A equipe do jornal O Vale foi cobrir esta manifestação e foi perseguida, atacada, ameaçada dentro de um parque público, inclusive ao longo dessa manifestação. O que aconteceu? Uma semana depois, ou seja, no domingo agora, no último domingo, o mesmo jornal O Vale obteve áudios, que são gravações de diálogos entre os bolsonaristas dentro dessa manifestação. E nesse diálogo, eles falam sobre dar tiro em esquerdistas, né? Eles inclusive perguntam quem topa, quem não topa, eles falam que, inclusive nesse diálogo, dá para ouvir uma mulher que passa ali no meio da manifestação com um abaixo-assinado pedindo assinaturas para enviar uma proposta de voto impresso para o Congresso Nacional. E aí um deles diz que fala que isso não adianta mais, que não adianta mais qualquer medida pacífica, que eles têm que dar tiro, né? E aí o outro fala, tô junto, eu topo também. O outro pergunta quem vai aderir. Enfim, é um diálogo bizarro em que sinalizam ser pessoas que possuem armas, né, e falam em atacar pessoas de esquerda. Né? Eles falam que o modo pacífico não adianta mais. A gente entrou em contato com essa pauta porque até então só tinha repercutido no Vale do Paraíba. Mas o deputado estadual Emídio de Souza entrou em contato com essa notícia e ele acionou o Ministério Público Federal e o Ministério Público de São Paulo solicitando investigação não só contra os bolsonaristas que agrediram a equipe de imprensa do jornal O Vale, como também os autores aí deste diálogo, pregando o assassinato de pessoas de esquerda. Tem um ponto que chama atenção nessa representação protocolada pelo Emílio de Souza no Ministério Público, que é o seguinte: ele relembra que em outubro do ano passado, no dia de Nossa Senhora Aparecida,
também no Vale do Paraíba, os bolsonaristas atacaram uma equipe da emissora da TV Aparecida, né, da TV Católica, inclusive que estava lá cobrindo um ato paralelo do Bolsonaro ao santuário de Nossa Senhora Aparecida. Era um ato dele não oficial, não fazia parte do calendário de Nossa Senhora Aparecida, e os bolsonaristas, tinha bolsonarista bebendo cerveja no meio do ato, né, e aí arrumaram briga, agrediram a equipe de imprensa, todo mundo deve lembrar disso. Então o Emídio relembra que há esse histórico de ataques à imprensa na região, feito por bolsonaristas, e relembra também uma pesquisa da antropóloga Adriana Dias, que faleceu em janeiro deste ano, que era uma das maiores pesquisadoras sobre o neonazismo no Brasil, que ela fala que o Vale do Paraíba é onde mais cresceu a concentração de células neonazistas nos últimos anos, né? Então o Emídio, além de pedir investigação desses bolsonaristas em específico, ele intercala com o fato de que há uma alta concentração de células nazistas na região e pede investigação com relação a isso, porque não adianta só você investigar um grupo, sendo que isso pode ser algo sistemático em toda uma região, né, envolver, e para além do bolsonarismo, né, envolver também esses grupos mais radicais que se identificam como neonazistas. Notícia é essa, Carlito. Eu queria saber desses bolsonaristas aí, do próprio Bolsonaro, vocês vão querer também o Pix impresso, né? Porque ele vê o valor lá do Pix, assim como quando a gente vai fazer votar na urna lá, você vê o candidato que aparece, mas não sai ali impresso o comprovante. Ah, mas ele pode compartilhar o comprovante, mas é digital, não é em papel, né? Então, eu quero saber se eles vão querer também muito em breve aí o Pix impresso, né? Para ele poder imprimir, se não sair o comprovante impresso e não a cópia digital em PDF, que eles acabem não aceitando o Pix. Sobre a questão da punibilidade, a gente precisa lembrar o seguinte também para essas figuras aí, Ivan, que em específico que continua apoiando o Bolsonaro, fazendo aqui uma conexão com a fala da semana passada do ministro Luiz Roberto Barroso, que gerou polêmica. Quando ele falou que derrotamos o bolsonarismo, é essa vertente do neofascismo que ele está se referindo. O movimento bolsonarista, a professora Adriana Dias, que eu tive o prazer de participar de lives com ela, inclusive aqui na própria revista Fórum. Ela está presente em um dos meus livros, inclusive com um artigo conectando o Bolsonaro às células neonazistas, inclusive. Ela é citada no meu livro, eu tenho o prazer de ter a professora Adriana Dias lá. E aí a gente precisa entender o que é que o ministro falou. Tentaram, inclusive, criar uma confusão, dizendo que ele manifestou-se em relação ao Bolsonaro. E não, assim como o nazismo é um movimento fascista que derivou através do líder Adolf Hitler, e o fascismo derivou-se ali do movimento criado pelo Benito Mussolini, o bolsonarismo é um movimento que derivou do que o Bolsonaro sempre pregou. Então, quando o ministro Luiz Roberto Barroso abre a boca e fala derrotamos a ditadura, derrotamos a perseguição, a opressão e derrotamos o bolsonarismo, ele está se referindo a isso aí, a uma vertente política que é contra o Estado Democrático de Direito, que é contra a democracia, que é contra a divergência de ideias, e eles estão ficando desesperados, Ivan, porque aquele pânico moral que foi pregado ali pelo Paulo Guedes, que o Brasil viraria uma Argentina em 6 meses e uma Venezuela em 1 ano e meio, tá caindo por terra. A gente tá vendo, inclusive, aí até apoiador do Bolsonaro dizendo aí que o Paulo Guedes deveria ser preso, né, por causa desse pânico moral. E é bom que a gente tenha as autoridades atentas aí a essa situação, porque muitos neonazistas se infiltraram dentro de movimentos de extrema-direita ligados ao bolsonarismo aqui no Brasil, por se identificarem, com o extremismo que esta vertente neofascista propaga. Lembrem vocês, o bolsonarismo, ele sobreviverá ao Bolsonaro. Bolsonaro não tem possibilidade de ser candidato por 8 anos, apesar de não ter direitos políticos ali, que é até uma contradição, talvez um dia a gente fale isso aqui em outra participação minha aqui em lives também, mas isso mostra que o Bolsonaro plantou em semente, semeou, agora está sendo disseminado ali e se ramificando para outras regiões do Brasil. Pois é, verdade. Só aproveitar rapidinho, Miguel, que eu vi aqui ó, um comentário, o Free Spirit comentou, Adriana Dias presente, e o Carlito Neto falou aí sobre a pesquisa da Adriana Dias. De fato, a Adriana Dias, ela mapeou esses grupos neonazistas no Brasil e já há uns bons anos ela vem falando sobre a intensa relação entre o bolsonarismo e esses grupos neonazistas, né? Vale lembrar que a Adriana Dias foi quem descobriu que o movimento neonazista de São Paulo enviou cartas para o Bolsonaro, né? Todo mundo deve ter visto essa notícia. E que tinha publicidades também, né, do Bolsonaro em sites neonazistas.
Exatamente, exatamente. Ele era tido como uma figura de prestígio no movimento neonazista, digamos assim. Mas tem tudo a ver, né? Tem O tudo a ver. movimento fascista como um todo, Ivan, desculpe interromper Não, você, mas como claro, historiador preciso mas... fazer esse adendo aqui, por quê? O nazismo, ele deriva ali do fascismo, né? A gente sabe que Hitler, ele era fã de Mussolini, inclusive ele relata isso em algumas oportunidades historicamente falando. Então você tem ali o nazismo derivando do fascismo, e você tem no Brasil o Bolsonaro adotando lemas tanto do movimento fascista da Itália, né, o fascismo de Mussolini, quanto o movimento fascista alemão, que seria em tese o nazismo. Ele usou em 2018, no pleito de 2018, um dos lemas adotados pela Alemanha nazista, que eles inclusive diziam que era um trecho que a Alemanha, que eles tinham tirado do hino da Alemanha para usar como propaganda do neonazismo, que era o Deutschland über alles, né? Desculpa a pronúncia aí, eu não sou alemão, mas era Alemanha acima de tudo. E aqui no Brasil, como a gente tem a cristandade muito grande, o Brasil, não sei se ainda ocupa esse posto, que eu não tenho feito mais essa pesquisa, mas era a maior nação católica do mundo. Então, o Bolsonaro basicamente juntou o apito de cachorro do nazismo, o Brasil acima de tudo, né, uma alusão ao Deutschland über alles, com a conexão com a religiosidade, que também é interessante quando se fala de nazismo, porque o nazismo ele utilizava coisas relacionadas ao misticismo, à religiosidade, algumas teorias de conspiração também. E aí você tem no Brasil o Deus, o Brasil acima de tudo, lema copiado da Alemanha nazista, e Deus acima de todos, porque o Brasil é uma nação de maioria cristã, católica, tá? Tanto que é a maior nação católica do mundo. E agora, em 2022, ele adotou o mesmo lema do fascismo de Mussolini: Deus, pátria e família. Então ele não faz questão de esconder essa conexão com o nazismo e com o fascismo. Por isso que, para mim, a fala do ministro Barroso, como historiador, eu estou falando isso aqui agora, não como cientista político, para mim tem todo um conceito teórico muito fácil de sustentar. Ele não está se referindo ao candidato Jair Bolsonaro, ele está se referindo ao movimento derivado dentro da extrema-direita, que seria um braço do neofascismo contemporâneo. Ô Carlito, rapidinho, é que você me fez lembrar, mas só para complementar isso, sem falar daquele secretário de cultura do Bolsonaro, Roberto Alvim, que emulou um discurso do Goebbels, né? Que era o ministro da propaganda do Hitler, na maior cara de pau, com todo discurso e estética, né? A Exemplos é o que Secom não também, faltam. né, divulgou ali o trabalho Dignifi, o trabalho Liberta. A gente teve também o próprio lá, o Soroka Beno, né? Eu não vou dizer o nome dele aqui, mas é o apelido dele, né, que a gente chama ele de Soroka Beno, o Felipe G. Martins, né? A gente está situando aqui para o público, fazendo lá os símbolos de White Power, né? Que inclusive disse que estava ajeitando a gravata ficava aqui, e ele estava ajeitando a gravata aqui, né, na alça do paletó. Ele disse que estava ajeitando a gravata. Tem também o cosplay do Hitler, né, que foi visitar o Carluxo no dia da votação do projeto do Escola Sem Partido no Rio de Janeiro, que o Bolsonaro tirou foto com ele. Recentemente, em 2018 também, o Vice Brasil até registrou isso em um documentário. O Bolsonaro estava em São Paulo e, na época, o candidato, né, pré-candidato a deputado estadual, o Douglas Garcia, foi lá no evento apoiar Bolsonaro. Inclusive, tinha algumas figuras que são ligadas supostamente ao movimento neonazista que estavam lá apoiando Jair Messias Bolsonaro. Um dos fundadores, um dos membros ali mais influentes dentro da Ku Klux Klan, também disse que Bolsonaro soava como um deles. E não existe possibilidade de você desconectar o movimento nazista do Bolsonaro, ou o movimento neonazista, porque, como eu disse para vocês aqui mais cedo, e vocês estão também, Ivan, sobre a professora Adriana Dias, ela encontrou cartas do Bolsonaro para líderes de movimentos neonazistas. Não foi tipo, eu mandei uma carta para casa do Ivan ou para casa do Miguel e o Correio extraviou essa correspondência e enviou para alguém de extrema-direita. Não, ele mandou endereçado. E isso precisa ficar claro também para a gente não esquecer isso. Pois é isso aí. Esse exemplo de São José dos Campos ilustra bem, né, como o bolsonarismo, o nazismo tem tudo a ver e ainda está presente. Bom, vamos girar a roda de notícias, trazer uma notícia sobre política nacional aqui, governo Lula, na verdade, que é o seguinte: após a aprovação da primeira parte aí no Congresso da reforma tributária, o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, anunciou que vai apresentar para o Congresso Nacional dois projetos que miram a taxação dos super ricos,
que atuam no sistema financeiro, com o intuito aí de aumentar a arrecadação. O Haddad confirmou ontem à noite que vai enviar para o Congresso um projeto de lei que vai tributar fundos exclusivos de investimentos que possuem apenas um cotista e portfólio personalizado. O Haddad já teria, inclusive, acertado o envio dessa proposta com o presidente da Câmara, Arthur Lira, que vai ser enviado junto com a proposta orçamentária no final de julho, ao final do recesso parlamentar agora, e já haveria um compromisso do Lira com o Haddad de colocar isso em votação a partir de agosto. A estimativa do Ministério da Fazenda é que a tributação desses fundos de super ricos possam gerar uma arrecadação que ultrapasse 10 bilhões. Outro fundo que atrai esses super ricos e que pode ser taxado pelo Ministério da Fazenda são aqueles relacionados aos investimentos em offshore, que a gestão ocorre no Brasil e os ativos em si estão no exterior. Isso é uma demanda muito forte aí de boa ala do PT e da esquerda, para uma futura agenda econômica do governo Lula ainda à época das eleições, Calito? Agora a gente vai começar a ver ali aquela galera do mercado que já começou a piscar o olho para o Haddad, achando o Haddad comunista de novo. Por quê? Porque começou a falar em fazer o básico, que é taxar as grandes fortunas. Para quem está acompanhando aqui, eu vi até uma referência muito boa hoje de manhã que o Leandro De Mori deu lá no Desperta ICL, que ele falou que no Brasil o super rico, o que está ali na divisão de base, não é o cara que acha que porque tem um carro importado, mora em uma região nobre da sociedade. O super rico é o cara que recebe ali 2 milhões e meio, 3 milhões por mês, por baixo. É o que o Leandro bem lembrou ali. Então, não é você, meu amigo, que comprou um apartamento parcelado aí no programa Minha Casa Minha Vida, ou que precisa pegar empréstimo, às vezes, para poder cumprir a folha de salário da sua empresa. São pessoas que não contribuem com quase nada no Brasil, porque vivem basicamente de rentismo. Inclusive, eu acredito nesse momento que o Paulo Guedes vai estar muito preocupado, com a questão do offshore, porque o Paulo Guedes saiu alguns milhões de dólares mais milionário, quando, na verdade, alguns milhões de reais mais milionário, quando deixou o governo Bolsonaro, porque ele tinha uma quantia em offshore que o dólar estava com valor menor, quando ele colocou esse valor lá fora, e quando ele saiu do governo Bolsonaro, o dólar estava em torno de 3,74 aproximadamente, 3,80, se não me falha a memória, quando o Bolsonaro ganhou a eleição em 2018. E aí agora a gente viu que o Bolsonaro deixou o poder com o dólar a R$5 e um pouquinho. Ou seja, o Paulo Guedes quase que dobrou o seu patrimônio basicamente em dinheiro que está em offshore. E isso é importante a gente discutir, porque a Constituição brasileira, Ivan, já fala sobre isso, se não me engano, no artigo 228, eu não lembro de cabeça agora, mas já fala sobre uma lei para regulamentar a taxação de grandes fortunas. O Haddad não está inventando a roda, ele está basicamente fazendo cumprir a lei, porque a Constituição Federal fala sobre a tributação de grandes fortunas, porém deixa claro que para que se haja essa cobrança, seja necessária a criação de uma lei para que determine como é que essa cobrança será feita. Aí agora a gente vai começar a ver de novo o discurso do Haddad comunista. Legal. Aproveitando o gancho, Calito, outra notícia que envolve aí taxações é o seguinte: hoje o governo Lula, através também do Ministério da Fazenda, do Fernando Haddad, anunciou uma ofensiva aí contra os sites de apostas esportivas, para regulamentar, taxar, colocar regras sobre esse mercado que vem crescendo pra caramba no Brasil nos últimos meses, esses aplicativos de aposta em jogos de futebol, em que se aposta tudo, não é só o resultado do jogo, se aposta em quantidade de cartão amarelo, quem vai levar, quem não vai levar, que inclusive ensejou casos aí de corrupção, que tem jogadores investigados em cima disso, mas aqui a gente está tratando sobre essa estrutura mesmo dos aplicativos de aposta que atuavam até então, que atuam no Brasil sem nenhum tipo de regramento e sem pagar nenhum tipo de imposto, O que o Ministério da Fazenda, o governo Lula, pretende fazer é impor uma regulação a esses sites, impor pré-requisitos para que a atividade seja realizada, além de estabelecer, claro, uma taxação e obrigar os sites a fazer campanha de conscientização contra o vício em jogos de azar e apostas. Há várias propostas aí que vão ser colocadas em uma medida provisória anunciada
pelo governo Lula. Essa MP vai ser enviada para o Congresso Nacional, né? O objetivo é trazer mais transparência a essas apostas e fazer com que o Estado arrecade com isso também, claro, né? E aí está prevista a criação de uma secretaria dentro do Ministério da Fazenda que vai fazer uma análise de documentos e que vai decidir pela aprovação ou não dessas empresas de aposta. A taxação em si prevê cobrança de 30% dos prêmios no imposto de renda com limite de isenção de R$2.112 por CPF. Ou seja, se o cara ir lá e apostar e o valor que ele ganhar ser até R$2.112, não tem nenhuma taxação. Acima de R$2.112, vai haver 30% de taxação no prêmio. Não vai haver taxação para o ato da aposta, né? O dinheiro que ele paga ali para apostar. A taxação vai ser no prêmio e só acima deste valor aí que eu citei de R$ 2.112. E aí o Ministério da Fazenda está calculando que deve arrecadar até 15 bilhões com essa nova regulamentação e vai haver também taxas para arrecadação dos sites das empresas de aposta, não só com relação aos prêmios, né? Lembrando que a maior parte desses aplicativos, desses sites de aposta, atuam fora do Brasil, ainda que paguem o prêmio em real, né? E que as pessoas apostem em real. Eles atuam fora do Brasil e não pagam imposto aqui. Então, o governo oficializou essa ofensiva e vai mandar MP para o Congresso, Calito. Só eu fui fazer a consulta aqui, inclusive, Ivan, só para trazer a informação correta, é o artigo 153, que fala sobre taxação de grandes fortunas. O artigo 153, no inciso 7, fala sobre o governo instituir ali impostos sobre grandes fortunas, mas para isso precisaria ter a lei complementar, que é o que está sendo discutido nesse momento. Nesse caso especificamente das apostas esportivas no Brasil, e não é só apostas esportivas, né, talvez a gente precise até deixar mais amplo, porque não é só esporte, como a gente está percebendo, e aí vai ter um conflito, inclusive, Ivan. Porque é o seguinte, como é que o governo vai lidar com a questão, por exemplo, de cassinos? Porque cassino ainda não é legal no Brasil, né? Não é legalizado o cassino no Brasil. Então, em alguns desses sites, por exemplo, você tem lá jogos de cassino. Como é que vai estar isso, por exemplo? Eu até acredito que vão ter outras discussões, é evidente, serão chamados, eu acredito, representantes também dos principais sites de apostas, porque apesar de eles não estarem com endereço físico no Brasil, eles têm, em grande maioria, o público brasileiro. Acontece isso com diversos sites de aposta, inclusive alguns recentemente geraram bastante polêmica nas redes sociais, por supostamente não pagar prêmio, limitar o valor que as pessoas podem ou não sacar. A gente viu vários vídeos circulando nas últimas semanas nas redes sociais falando sobre isso aí, mas é importante. Agora, eu acredito que o que vai acabar acontecendo em relação a essa tributação será uma tabela escalonada, Ivan. Eu não acredito que o governo vai bateu o martelo nesses 30%, não, porque seria um problema para discutir de cara que é pouco provável que deputados que são, inclusive, patrocinados por empresários que, entre tantos negócios que tem também negócios ligados ao mercado de aposta esportiva, queiram pagar de cara um tributo aí de 30%. Só que eu acho que o Haddad está fazendo corretamente, né? Queira que o prêmio, na verdade, né, pague ali o premiado, pague o tributo de 30%. Só que eu acho que o Haddad jogou esse percentual lá em cima já, justamente para negociar, porque ele sabe que normalmente quando uma proposta vai para discussão no Congresso, ela raramente ela sai exatamente como ela chegou. Ela raramente passa ali sem algum tipo de alteração. Mas é importante, a gente sabe que existe no Brasil esse tipo de negócio e que, apesar de não ser legal no Brasil, né, como a gente discute, você comentou bem aí, eles operam no Brasil, mas com endereços estrangeiros, porque a internet é global hoje, e o que vai acontecer é basicamente a gente ter uma regularização, até para você que está aí do outro lado vendo aqui, que é consumidor e que às vezes gosta de jogar nesse tipo de sites aí de apostas, né, sejam esportivas ou não, porque caso aconteça algum problema, por exemplo, com essas empresas, eles terão agora de ter um representante legal no Brasil. Isso quer dizer o quê? Que você não precisa mais, se for processar essas empresas, mandar esses processos ali para países estrangeiros ou contratar um advogado especializado nesse tipo de processo internacional, porque muita gente, inclusive, não processa. E essas empresas, inclusive, se sentem ali meio que impossibilitadas de serem punidas, se sentem quase que à vontade para cometer algumas irregularidades, justamente porque estão fora do território nacional. Mas vamos ver o que, é que eles vão falar, viu, Ivan? Porque a alegação deles é que eles sempre quiseram regularizar a situação deles no Brasil. Vamos ver se eles realmente querem regularizar isso nos próximos meses.
Pois é, muito bom, Calito. Vou voltar agora numa notícia que envolve aquele ataque ao Moraes, só para repercutir uma nota que a gente deu na fórum aqui hoje, que tem dado bastante leitura, porque foi interessante mesmo. Hoje o ministro da Justiça, Flávio Dino, deu uma entrevista para a CNN Brasil, e durante essa entrevista, uma das apresentadoras, a Raquel Landim, ela defendeu a narrativa dos bolsonaristas com relação a esse ataque ao Moraes, né? Afirmando ali que pode ser que o filho do Moraes tivesse agredido, né? Que tem que ouvir a versão dos bolsonaristas e tudo mais. O que causou bastante espanto no ministro Flávio Dino, porque é aquilo que a gente estava comentando aqui no começo do jornal, né? Seria um grande absurdo o ministro Alexandre de Moraes inventar ou aumentar, né, qualquer falácia sobre esse episódio que aconteceu num aeroporto internacional que é 100% monitorado por câmeras de segurança, né? Enfim, o que aconteceu? A Raquel Landim, ela fez uma intervenção ali durante essa entrevista com o Dino, afirmando o seguinte, abre aspas, nada justifica a agressão e hostilidade verbal, principalmente contra ministros do Supremo Tribunal Federal. Agora, a defesa do casal insiste que não houve este tipo de hostilidade. As imagens de poder da Polícia Federal comprovam que houve essa hostilidade que o ministro Alexandre de Moraes relata, ela pergunta para o Dino, né? E aí o Dino vai dar a invertida na jornalista. Ela fala, você como uma... O Dino fala, né, abre aspas, você como uma jornalista experiente, com certeza não cogita que o ministro do STF iria inventar uma narrativa desse tipo. Há uma incompreensão sobre como você valora a prova, tecnicamente falando. Não existe isso de uma palavra contra outra. É preciso olhar o contexto, a plausibilidade, a verossimilhança, né? E aí ele prossegue o Dino. Imaginemos o absurdo. Alexandre de Moraes está com sua família caminhando no aeroporto. Vê uma família qualquer e resolve agredir essa família? Isso é ridículo, isso é risível, né? Disparou aí o ministro Flávio Dino. Ela podia dormir sem essa, né, Calito? Porque, convenhamos, se você colocar em dúvida a palavra de um ministro e falar assim, quando tem uma briga entre amigos, né, na rua, você pode até falar, ah, não, tem que ouvir os dois lados e tudo mais. Mas o Dino, ele é muito claro aqui, né? Ele ouve, não existe, ele fala, não existe isso de uma palavra contra a outra. Preciso olhar contexto, plausibilidade e verossimilhança. É exatamente isso, né? A gente está falando de um país que acabou de passar por uma tentativa de golpe. Estamos falando de um ministro que é o alvo principal desses bolsonaristas, que relata uma agressão no aeroporto, e aí você diz, ah, não, tem que ouvir a versão dos bolsonaristas sugerindo que o ministro do STF estaria inventando, dentro de um aeroporto monitorado, podia dormir sem essa jornalista, né, Calito? E assim, a Raquel Landim, ela recebeu agora a oportunidade de ouro dela, né? Porque o Felipe Moura Brasil saiu da CNN Brasil, ela herdou a Arena CNN, que era um programa basicamente reacionário que a CNN estava tentando manter ali na grade para poder tentar sugar para eles a audiência que migrou da Jovem Pan, porque a Jovem Pan foi obrigada a moderar um pouco o discurso em alguns programas para que ela não seja punida por conta dos crimes supostamente cometidos por ela desde que Bolsonaro se tornou presidente da República, em alguns casos até anteriores. Aí a Daniela Lima, porque não concordava com as informações de bastidores que vazaram com a linha editorial que a emissora estava seguindo, tanto que se você lembrar, Ivan, quem desmentiu o próprio pupilo do Bolsonaro, né, o Leandro Magalhães, foi a Daniela Lima. Ela mesma pegou lá o vídeo, o material, ponto a ponto, fez uma linha cronológica. Eu até brinquei com alguns amigos aqui próximos que parece que ela tinha visto o meu vídeo, porque até as referências que ela utilizou ali, que ela mostrou o mastro ali de Brasília com a bandeira para poder fazer algumas geolocalizações, a Praça dos Três Poderes com visão do Google Earth, que eu tinha colocado inclusive no meu vídeo também. E a Daniela Lima saiu da emissora e caiu no colo da Raquel Landim. Essa ancoragem, né? Ela agora que está ancorando o programa, e ela não tem a desenvoltura que a Daniela Lima tinha, não tem o carisma que a Daniela Lima tinha. Ela conseguiu um certo destaque na Arena, no CNN Arena, porque do lado dela estava, na maioria das vezes ali, a Janaína Pascoal, que há muito tempo deixou de ser uma operadora do direito, e o Hélio Beltrão. Então são figuras que pegam qualquer coisa que vem na cabeça e solta. Então, ela aparentando ter uma linha racional mínima
aparentava-se alguém ali que compreendia muito mais que os demais. Agora, quando vai para uma grade de um programa que precisa ter embates maiores, que tem, inclusive, um tempo maior também, ela precisa seguir também o que é que o dono da empresa quer, né? A gente precisa lembrar que o Rubens Menin é um dos apoiadores do Bolsonaro, um dos ferrinhos apoiadores do Bolsonaro, e a gente precisa lembrar que ele ganhou fortunas e fortunas com Minha Casa Minha Vida, porque a MRV, que é uma das empresas do Rubens Menin, construiu muitas moradias para o Minha Casa Minha Vida, mas essa lógica bolsonarista a gente não consegue entender, né? Como é que eles se beneficiaram tanto de um governo e depois passa a atacar o representante desse governo. Eu acho que falta duas coisas na Raquel Landim, em alguns casos, Ivan. Primeiro, boa vontade, em específico quando envolve qualquer coisa relacionada ao governo Lula. E segundo, compreensão de algumas coisas. Porque é óbvio que a autoridade policial vai ouvir as duas partes. Eles terão direito à ampla defesa, presunção de inocência, direito ao contraditório. Isso vai ser respeitado. Só que você tem imagens que comprovam as autoridades, e o Dino, acredito que já sabia disso também na hora da entrevista, as autoridades italianas confirmaram que tem as imagens, já enviaram as imagens para as autoridades brasileiras, a própria defesa ali, os próprios envolvidos, perdão, na agressão, já estão readequando o discurso, e a CNN, para tentar vender a ideia de que bolsonarista não é tão agressivo assim, talvez o Xandão estivesse mentindo, que é o que aparentemente a narrativa tenta passar ali, teria de ver se realmente aconteceu isso. E aí tem um ponto importante que o Dino fala, só para encerrar meu comentário aqui, Ivan, que diz respeito à palavra contra a palavra, né? Que não tem isso de a palavra vale mais ou vale menos. Existe, claro, o que a gente chama de fé pública, né? Ou seja, quando uma figura é uma figura como o Alexandre de Moraes, ministro do STF, presidente do TSE, a figura pública, né? Que exerce a função que ele exerce, tem o que a gente chama de fé pública no que fala, né? Claro que quando você vai ver palavra por palavra de uma pessoa que não tem testemunha nenhuma, como o próprio Dino citou ali, por exemplo, o ministro que não tem motivo nenhum para inventar um tipo de agressão dessa, ainda mais em outro país, aí você vê claramente que o que aconteceu é o que se cogita. E eu vou ser bem sério para vocês, eu quero que eles sejam presos, mesmo que fique só uma semana, Ivan, na prisão, para que eles entendam que a justiça no Brasil voltou a funcionar. Porque eles se sentiam seguros durante o Bolsonaro, porque podia fazer tudo, que sempre se dava um jeitinho ali de apaziguar. Agora, com a polícia voltando a ter autonomia e a justiça funcionando corretamente, eles serão punidos. É isso, muito bom, Carlito. Eu vou. O Miguel agora vai conduzir o restante do jornal. Vou ficando por aqui, então. Valeu, Carlito. Obrigado aí pelos comentários. Valeu, Miguel. Obrigado a todos que estão assistindo. Até amanhã, gente. Tchau, tchau. Obrigado, Ivan. Até amanhã. Pessoal, lembrando que é muito importante vocês deixarem um like aí na live, importante para construir audiência, para convencer o algoritmo que a live aqui é importante. Deixa eu ler alguns comentários aqui, que tem um superchat do Francisco Assis Neto. Boa tarde, gente linda, estamos juntos na luta. Essa é, muito obrigado, Francisco. Super chique aqui do F. Albuquerque. Tem boa tarde do Dionísio Mariano da Luz, de Manaus. Fábio Graco. Cadeia urgente para Dallagnol e Moro, Marreco de Maringá, isso aí. O Free Spirit, Buenas, Miguel Ivan, direto de Manchester, legal. Antônia Ferreira Oliveira, boa tarde, equipe fora. É necessário que esses fatos sejam reportados e replicados para chegarem ao conhecimento de todos os brasileiros. Parabéns pela iniciativa. José Naldo, olha hoje com a participação do meu amigo sergipano Carlito, do José Naldo Rodrigues Pinóquio, isso aí. Obrigado. Um abraço, meu amigo. O Nilson Barreiros. Minha solidariedade ao Carlito Neto, assisto diariamente as suas lives. É isso aí. Muito obrigado, né? Para quem não sabe o que está acontecendo, Miguel, minha página do Facebook foi hackeada pela segunda vez em menos de um mês, né? Na outra vez eu consegui recuperar em 2 dias, agora eu não consegui recuperar ainda, o Facebook não deu garantia de nada, e amanhã faz uma semana que a minha página do Facebook, com quase 100 mil seguidores, está lá hackeada, né? Eu entendo, já passei por isso. Minha página no Cafezinho também foi hackeada, tem uns 2 anos. Foi desesperador. Eu fui na polícia, mas a polícia não resolveu nada. O Facebook depois resolveu, mas foi um susto horroroso. Tomara que você consiga resolver. Na outra vez eles resolveram, só que agora eles estão alegando que eu transferi a minha página para outra pessoa. E isso não aconteceu, tanto que eu mandei os prints para eles, que eu fui vítima aí de um estelionatário. Ele roubou minha página e agora fica me pedindo dinheiro para devolver a página.
E eu mandei isso para eles, mas eles fazem de conta que não aconteceu. Ah, quando tem isso, eu lembro quando eu conversei com o policial, ele falou, se tiver uma prova que você está sendo vítima de uma extorsão, aí a gente entra pesado. Né? Vamos ver se eles... Porque tem, e eu tem um departamento de ocorrência, inclusive, com as imagens que eu estou sendo extorquido. Ah, perfeito. Porque tem um departamento especial da Polícia Federal para isso, né? Tu sabe, né? Então tá. Vamos ver aqui, é um comentário do Ari Rossi, Dallagnol vendendo a Petrobras, que vergonha, vamos entrar nessa notícia agora, que é a notícia de hoje, foi publicada matéria no UOL, é uma Maria Angélica Codibelli, isso mesmo, o ministro estava querendo dizer que nós derrotamos o que o bolsonarismo representa. É, todo mundo entendeu o que ele quis dizer, né? Talvez não devia ter usado esses termos, mas foi normal, foi bem claro. Essa desintoxicação bolsonarista ainda deve demorar ainda, mas vamos perseverar. Ivanilda Xavier, isso aí. Fátima L. Ah, tá, o ministro Alexandre de Moraes estava caçando. Confusão na Itália. Entendi a falta de vergonha insistir nesse absurdo. Com certeza ele não tinha nada mais importante para fazer lá. Ele foi perguntar quem é bolsonarista aqui, para eu dar um tapa em vocês aqui, vamos. É isso aí. O Frei Spiritino é muito bom em lógica simples. É isso aí. É, quem estuda filosofia acaba adquirindo essa cancha, né, essa habilidade de ser simples na lógica, isso é muito importante. MB, muito bom trabalho, cadeia para todos os traidores da pátria. Frei Espírito taxar os ricos, é pauta que vai crescer muito, esperem só para ver. Léo Viana, Carlito, como sempre, necessário. É isso aí. É isso aí. Então vamos lá. Gui, coloca na tela então essa notícia, essa matéria do UOL que eu quero comentar aqui, quero ler um pedaço, tem uns prints de diálogos do Dallagnol. Coloca aí na tela, por favor, Gui. Se não, coloca. Eu também compartilhei aqui. Isso. Coloca aí no pra gente ver. Baixa um pouquinho pra gente ver o título. Isso. Lava Jato tratou em sigilo com os Estados Unidos divisão de dinheiro cobrado da Petrobras. Né? Pode subir um pouquinho aí. Pode ir passando. Ó, ex-procurador... Não, deixa eu ler a matéria. Ex-procurador Dallagnol negociou em sigilo com autoridades norte-americanas um acordo para dividir o dinheiro que seria cobrado da Petrobras em multas e penalidades por causa da corrupção. Procurado Dallagnol respondeu aos pedidos. Deixa eu resumir, já li essa reportagem, também é um assunto que eu estudo há um tempo. O Dallagnol, ele tem diálogos, que eu vou mostrar aqui daqui a pouco, diálogos do Dallagnol com autoridades suíças e norte-americanas do Departamento de Justiça, em que ele, sem comunicar ao governo brasileiro, negociando privadamente em sigilo com agentes suíços e americanos, negociava a multa da Petrobras. E já negociando que a multa iria para ele, Dallagnol, para o fundo dele, o fundo Dallagnol de Curitiba. Né? Então, em resumo, é essa notícia. Né? Eles reúnem aí o UOL. O Demore participou dessa apuração, reúne alguns, tem uns prints. Deixa eu ver. Coloca aí, por favor. Deixa que eu coloco aqui, Gui, que aí eu fico mais fácil procurar. Deixa eu ler pelo menos um print aqui que eu acho interessante. Aqui, ó. Pronto. Deixa eu aumentar aqui para ficar mais fácil ler. Peraí. Meus amigos suíços, acabamos de ter uma reunião introdutória de 2 dias. Com a SEC, Comissão de Valores Mobiliários do ZEUA. Tudo é confidencial, mas eu disse expressamente a eles que estamos muito próximos da Suíça e eles nos autorizaram a compartilhar as discussões da reunião com vocês. Parece o Marcos Duval lá no grupo das amigas dele compartilhando as informações confidenciais. Não, eu acho engraçado que compartilhar com agentes suíços pode, né? Com o governo brasileiro, não. Mas, enfim, essa é uma notícia evidentemente importante. O Dallagnol está cassado já, mas ainda está sendo processado. Ainda há uma série de investigações em relação ao papel que ele cumpriu na Lava Jato, tanto ele quanto o Sérgio Moro. Qual a avaliação que você faz dessa notícia hoje, Carlito? Para mim, só corrobora aquilo que a gente já sabia, né? O John Kiriakou, inclusive, o Pedro Zambada conseguiu uma entrevista muito boa com ele, que é um ex-agente da CIA, que muita gente não dava muita credibilidade, achava que ele que era mentira, mas já foi confirmado ali as provas que ele tem em relação à atividade que ele exercia dentro da Central de Inteligência Americana, né, o CIA, como eles chamam lá.
Inclusive, ele traz um relato que, para mim, é bem marcante no que diz respeito a essa relação Estados Unidos da América, ou autoridades dos Estados Unidos da América e membros da Força Tarefa da Lava Jato. Teve um episódio, Miguel, que para mim foi bem emblemático, que foi o episódio do 60 Minutes com a Operação Lava Jato, né? A Força Tarefa da Lava Jato em Curitiba. Eu lembro que o próprio Diogo Quiriaco comentou isso, e alguns amigos meus que moravam nos Estados Unidos também na época comentaram que para a população foi meio chocante, assim, um programa de grande audiência levar um grupo que ninguém sabia o que era, o que fazia, né? Inclusive casos de corrupção muito mais graves acontecendo até no próprio, nos próprios estados dos Estados Unidos e no próprio país como todo também, e do nada se tem lá aquele programa lá do 60 Minutes especial com membros da Operação Lava Jato, da Força Tarefa da Lava Jato na República de Curitiba. Eu acho que isso só corrobora aquilo que a gente já tinha visto anteriormente de mensagens do próprio grupo do Telegram aí, do próprio Telegram que foi vazado inicialmente pelo hacker Walter Delgatti, supostamente para o Intercept, e depois a Polícia Federal conseguiu os dados através da Operação Spoof. É importante a gente lembrar isso aqui, né? Os dados foram conseguidos por uma operação da polícia, que verificou os conteúdos, que verificou tudo, e só não conseguiu confirmar, Miguel, se os conteúdos eram os mesmos que estavam no celular dos procuradores, os celulares, porque eles se negaram a entregar os celulares. E eu até me questionei, né, na época dessa operação aí, que eles negaram, né, Dallaiol, o Robito, né, o Robson Pozobon, e o próprio Januário Paludo, por que eles não quiseram entregar o celular se o lema do bolsonarismo é João 8,32, né, conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Eu acredito que essa megalomania, tanto do Dallaiol quanto do Sérgio Moro, que inclusive a gente precisa trazer aqui, né, gerou um prejuízo de 2,5% do PIB brasileiro e um prejuízo financeiro de 140 milhões de reais e um impacto direto na Petrobras também, para que bilhões de reais, né, para que eles recuperassem os tais 8 bilhões e que inclusive, como no diálogo fala aí, a justiça americana teria dito ali que a cada valor arrecadado ali, eles poderiam direcionar 50% desse valor para a força-tarefa da Lava Jato. E aí a gente precisa retomar aqui aquela fala do Gilmar Mendes alguns meses atrás, Miguel, quando o Gilmar Mendes fala que eles queriam criar o partido da Lava Jato em Curitiba. Eles queriam pegar o dinheiro do Estado brasileiro, direcionar para um fundo privado que seria controlado por figuras ligadas ali à força-tarefa da Lava Jato para enriquecer ainda mais em cima da desgraça do povo brasileiro. Eu acredito que isso complica mais, viu, Miguel, a situação do Dallaiol e do quase ex-senador Sérgio Moro também. Deixa eu trazer aqui, tem um outro diálogo aqui. Deixa eu trazer aqui, só um segundo. Deltan Dallaiol, né? Isso aqui é maravilhoso. E ainda tem o caso do Tacla Duran, né? Que ainda traz aí também, né? Citando lá que o Dedê supostamente teria sido envolvido no esquema ali com o Carlos Ucolotto, que teria recebido também propina em tese, né? Que ele foge do diabo, ele foge do Tacla Duran como o diabo foge da cruz, que eu nunca vi um medo. E é interessante que o lema é bem simples: quem não deve, não teme, conhecereis a verdade vos libertará. Mas toda vez que alguém levanta qualquer coisa contra essas figuras, primeira coisa que eles fazem, tentar impedir o depoimento, porque são figuras corruptas, que não tem credibilidade, que não tem nada para acrescentar. Se não tem nada para acrescentar e você tem tanta segurança disso, por que não deixa falar? É bem simples. Exatamente, ó. Esse print aqui, esse diálogo é de 2016, né? Exatamente aqui, ó. 29 de janeiro de 2016, antes do impeachment. Né? A gente sabe que eu tenho a teoria que a Lava Jato ela trabalhou ali em conjunto com os operadores do impeachment, foi tudo, de certa forma, articulado. Não sei até que ponto foi orgânico, né? Mas foi articulado de alguma maneira. Mas tem aqui esse print de 2016. Deltan Dallaiol, deixa eu ler aqui. Outras empresas internacionais, dois pontos, elas concordam em buscar um acordo conjunto. Mencionei que estamos caminhando junto com vocês e eles disseram que é possível coordenar um acordo conjunto com o Brasil e a Suíça quando ambos os países tiverem casos em relação à empresa. Ressaltei a importância das provas suíças em relação a muitas empresas. Se isso der certo, nós, suíços e brasileiros, olha, suíços e brasileiros juntos, né?
poderemos tirar proveito dos poderes dos Estados Unidos, tirar proveito. Eu acho engraçado, Carlito, que esses diálogos da Dallagnol, eles são, de certa forma, uma aula de geopolítica. Né? Eles são uma aula, é uma linguagem de uma pessoa completamente colonizada. Né? Eu não sei até que ponto que ele tem noção de quanto ele é colonizado. Né? Poderemos tirar proveito dos poderes dos Estados Unidos para pressionar as empresas a cooperar e fazer acordos. Deixa eu só traduzir isso aqui, Carlito. Você sabe, mas só para todo mundo. Pressionar empresas a cooperar e fazer acordos, isso aí a gente poderia traduzir, extorquir bilhões de dólares da Petrobras para pagar em multas para o governo americano. Né? E isso que ele quer dizer. Né? Porque cooperar e fazer acordos quer dizer isso, na prática. Dinheiro do povo brasileiro, que poderia estar sendo investido em transição energética, poderia estar sendo investido em energia, em nova exploração de petróleo, hidrogênio verde, em desconto para o gás de cozinha. Né? A Petrobras pagou cerca de 10 bilhões de reais para acionistas privados americanos, porque ela foi condenada por um juiz de Nova York que recebeu informações do Dallagnol. O Dallagnol ficou ali dando informações, ó, a Petrobras fez isso, a Petrobras fez aquilo. Né? Inventando, inclusive, né? Porque ele ficava extraindo delações forjadas, muitas vezes, né? Forjadas, né? Mandava escrever, ou torturava as pessoas, obrigava as pessoas a falar uma série de coisas, mas, enfim, passava essas informações, capaz de ele mesmo traduzir. Né, o custo deve ter ficado todo com o Brasil, né? Traduzia para o inglês, mandava lá para o Departamento de Justiça. O Departamento de Justiça, né, não deve nem ter acreditado, mas que otários são esses? Otários, estão passando assim de graça informação da Petrobras para a gente carcar a Petrobras, dinheiro para o contribuinte americano. Beleza. Foi o que aconteceu. Né? O negócio, essa notícia, ela explicita uma coisa que a gente já vem denunciando há tempos, que era uma coisa óbvia com a Vaza Jato, que o Dallagnol negociava com os americanos que parte desse dinheiro que ele ia conseguir para os americanos, né? Tem uma procuradora que fala, esse dinheiro é deles. Tem uma procuradora no outro diálogo que é tão cara de pau que fala, não, esse dinheiro é deles, os americanos. O dinheiro da multa da Petrobras. Enfim, né? Mais uma prova aí, deixa eu só terminar de ler. Se isso der certo, nós... suíços e brasileiros poderemos tirar proveito dos poderes dos Estados Unidos para pressionar a empresa a cooperar e fazer acordos. Tudo isso foi discutido apenas com a SEC, que é o governo americano. Ainda temos que discutir com a DOGE, governo americano, com o Departamento de Justiça. Se quiser, podemos colocar em contato direto com as autoridades da SEC e do DOGE, com quem conversamos. Eles disseram que estão disponíveis. Carlito, a gente só tem alguns minutos, eu vou só mudar de assunto, porque passou o tempo muito rápido, eu queria falar só de um assunto rápido com você, 5 minutos. Essa treta aí, Jones Manuel e PCB, queria sua opinião. Jones Manuel é influencer, importante, comunista, tem um canal de YouTube, e ele acabou sendo expulso do PCB, pelo que eu entendi, porque ele acabou se desentendendo com a direção do partido, e acabou virando uma treta. Ele expôs e-mails privados, documentos, conversas, até de Signal, que eu vi, conversa de grupo de Signal. Qual a sua avaliação sobre essa confusão aí, Carlito? Então, eu sei que eu vou entrar em polêmica no que eu vou comentar aqui, mas eu quero que o público entenda que não é nada pessoal. O que eu quero trazer aqui é uma discussão técnica mesmo, para um campo específico, lembrando que não foi só o Jones Manuel que foi expulso, até o momento, até onde eu acompanhei aqui nas redes sociais, o Gustavo Gaiofato, também do canal História Cabeluda, ele é um historiador, também foi retirado do PCB, né? E a argumentação que foi levantada ali para o caso do Gustavo Gaiofato é que ele estaria problemas de estabilidade e outras coisas para o grupo ali ligado ao PCB e a outras coisas. Quem quiser, olha lá nas redes sociais do Gustavo Gaiofato que vocês vão ver os motivos, né, pelo qual ele acabou sendo expulso, mas são motivos muito similares ali ao caso do Jones Manuel também, pelo menos em algumas questões, em outras são muito diferentes. O que é que eu acho que aconteceu? Eu vou trazer a minha opinião sincera para vocês aqui. Sei que alguns comunistas vão provavelmente reagir a isso aqui, então eu quero deixar claro que eu não tenho problema
com nenhum de vocês, tanto que eu tenho vários projetos que eu participo, que eu indico com frequência figuras ligadas aos movimentos comunistas, né? Entre eles aqui eu indico com frequência a Laura Sabino, eu já indiquei inclusive o próprio Gustavo Galfato, mesmo não tendo contato com ele, mas já indiquei ele para alguns projetos e outras figuras. O que é que eu quero trazer aqui para você, Miguel? O que eu acho que acabou acontecendo é que essa questão de discussão ideológica, discussão política e o que a lei brasileira diz gerou um conflito dentro do PCB. O que é que eu quero dizer para ficar bem claro aqui? A gente sabe que essas figuras, Jones Manuel, Ian Neves, o próprio Gustavo Galfato, eles têm discutido muito conteúdos relacionados à ideologia ligada ali aos movimentos mais à esquerda, que a extrema-direita diz que é a esquerda radical, né, que são movimentos comunistas, e em alguns casos também as pessoas acabam chamando de socialista, né, que é uma confusão em alguns casos aí desses dois movimentos. E o que eu acho que acabou acontecendo? Que quando saiu do campo da discussão técnica do que diz respeito a marxismo, comunismo, socialismo, e foi para o campo da ciência política, da ciência jurídica, começou-se a se ter conflito com o PCB. Por quê? O PCB é um partido político. Ele precisa seguir a legislação eleitoral quando tem eleições, ele precisa seguir a lei dos partidos políticos, eles precisam seguir a Constituição Federal e todas as outras regras que regulamentam, né, que promovem o regramento na República do Brasil, incluindo a tripartição dos poderes. E tem viralizado na internet com frequência vários vídeos de figuras ligadas a movimentos comunistas, quando falam sobre a questão da política em si, dando algumas bolas fora, né, dizendo que o Lula poderia só dar uma canetada, que o Lula poderia aprovar isso sem precisar passar pelo Congresso, quando, na verdade, quem acompanha a legislação brasileira. E é por isso que eu fui buscar, depois que eu comecei a ter muita relevância dentro da internet, eu fui buscar fazer conteúdo ali de especialização em ciência política, e hoje faço o curso de Direito para não ficar, né, meio fora do que eu me proponho a fazer aqui. A gente sabe que não depende meramente do presidente assinar uma lei para ela passar, porque quem aprova a lei é o Congresso Nacional. Tanto que se o presidente da República vetar uma lei, os vetos eles podem ser por motivos políticos ou motivos jurídicos. Quando acontece o veto, o presidente veta, esse projeto volta para o Congresso e o Congresso decide se rediscute aquele projeto ali ou se ele simplesmente derruba o veto do presidente e aprova aquela legislação. Então a gente vive uma república tripartite, que o presidente da república não tem autonomia para fazer as coisas sozinho, como a gente viu e eu vi, inclusive, em vários lugares, muita gente falando ali sobre essa questão, inclusive no programa do próprio Cauê Moura há um tempo atrás, das figuras que acabaram sendo expostas também, falou que o Lula não poderia ter o Haddad não poderia ter sugerido o arcabouço fiscal, que se o Lula quisesse era só dar uma canetada e aprovava o que ele quisesse, e não é assim. Então, como o PCB é um partido político, eu acho que isso gerou uma certa chateação dentro do PCB, porque o que é que acontece? Esse movimento está crescendo, eles têm inclusive um movimento muito importante dentro da esquerda chamado Soberana, que é um coletivo de produtores de conteúdo, de ativistas políticos, de militantes do movimento comunista, de teorias comunistas, do fascismo, do comunismo, do marxismo, contra o fascismo, né, para que fique bem claro aqui. Falam ali também sobre materialismo histórico, materialismo dialético, que é importante para que a gente entenda a luta de classes, mas eu acho que quando foi para parte especificamente deste conteúdo de política, o PCB pesou. Primeiro que o Jones Manuel é uma figura que tem uma certa relevância nas redes sociais, isso é inegável, assim como o próprio o Gustavo Galfato. Então, o que é que a gente consegue perceber? Tem a questão deles serem, entre aspas, celebridades da internet, né? Dentro do campo deles, eles são muito conhecidos no campo deles. Estou usando a referência celebridade aqui, mas não como demérito, tá? Mas para dizer que eles são figuras bem conhecidas no campo deles, de atuação. E isso gerou um problema na cúpula do PCB, que eu acredito que ficou preocupado com o crescimento dessas figuras e essas figuras acabando tendo importância ali dentro do partido, entre aspas, sem conseguir compreender como é que funciona a legislação brasileira no que diz respeito a essas discussões. Mas eu vou ser bem sincero para você, viu, Miguel? Eu não acho que o PCB deveria ter expulsado ninguém, não. Nem o Jones, nem o Gustavo Galfato, entendeu? Pelos fatos que eu vi ali, apesar de eu ter esse entendimento,
que talvez faltou entender um pouco de como é que funciona a legislação de acordo com a República Brasileira para se discutir política, inclusive para chegar na tal revolução que muitos acreditam. Inclusive, eu sou socialista, para quem não sabe, né? Apesar de me envolver pouco nessas discussões ultimamente, eu sou socialista, já falei sobre isso algumas vezes no meu trabalho na internet, mas eu acho que foi justamente do cunho político que gerou essa questão. Eu acho que a falta de trato político, de entender como é que funciona a política. E quando eu falo como é que funciona, não é como é que funcionam os acordos da política, não. É como é que realmente se faz política em um país que tem normas, regras e lei, e que nem sempre a gente consegue implementar aquilo que a gente quer, mas aquilo que a legislação determina. Mas eu queria a sua opinião também, já que você me jogou na fogueira aí. Não, eu concordo com você. Eu concordo com você. Eu concordo com você. Não é só para puxar seu saco, não. Eu acho que o PCB errou também. Não deveria ter expulsado esses garotos. Eles são importantes para o partido, né? Tem um trabalho, podem ter cometido algum erro. Também acho que eles confundem um pouco a questão ideológica com a questão da prática política. Para mim, isso, inclusive, seria, é o básico do marxismo. Né? O marxismo sabe diferenciar isso. O que é a prática política, a praxis, né? E o debate ideológico. Né? Você não chegar na favela falando em Lenin, né? Discutindo os erros do Stalin, isso aí não é por aí. Né? Você tem que fazer política pública, você tem que fazer acontecer. Eu não concordo com o Jones Manuel, com esse pessoal, que eles acho que eles perdem um pouco essa sensibilidade. Né? A crítica que eles fazem é como se o Lula pudesse fazer tudo, o Lula não faz porque não quer. Então, e não apresenta o contraponto, que eu acho que é o principal, que eu acho que é isso que o PCB pesou. Que eles criticam, e aí não tem um contraponto, porque legalmente falando, alguns contrapontos que eles apresentam são ilegais, não tem viabilidade jurídica, entendeu? Exato. Não, e parece um pouco ingenuidade. Não, o Lula, se quiser, pode derrubar o Roberto Campos Neto. É porque conseguiu ter maioria. Não é verdade, não é fácil assim. Quem entende política sabe que não é assim. Né? Isso me parece um argumento juvenil. Enfim, né? Mas eu tô aqui com... Eu tenho que liberar você... Carlinhos, estou com outro convidado aqui, o deputado Reginaldo Lopes, já está aqui com a gente. Então, vou liberar você. Muito obrigado pela conversa. Volto sempre aqui. Um forte abraço e boa semana. Obrigado, meu amigo. Até mais. Grande abraço e boa live aí para o deputado que está chegando também. Valeu. Vou tirar essa manchete aqui. Colocar o deputado Reginaldo Lopes, deputado federal por Minas Gerais, deputado federal pelo Partido dos Trabalhadores. Uma grande honra recebê-lo. Tudo bem, deputado? Alegria minha, Miguel. Tudo bem? Um abraço aí. Parabéns aí pelo seu portal, que sempre tem feito um grande debate e trocado várias ideias e saberes. Deputado, eu tenho vários assuntos para conversar com você, mas vamos começar sobre o assunto principal aqui da live, que foi uma reportagem publicada hoje pelo jornalista Jamil Chad, junto com Leandro Demore, que ele retomou algumas reportagens, né, trouxe alguma coisa nova, e é sobre o papel do Dallagnol, né, que o Dallagnol teria negociado com os americanos a multa da Petrobras. Né? Ou seja, ele conversando, isso tem diálogos de Telegram do Dallagnol com procuradores suíços e americanos, em que ele passa informações tanto para os suíços quanto para os americanos, sem passar pelo governo brasileiro, sabendo que estava cometendo ilegalidade, já negociando a multa que a Petrobras ia receber nos Estados Unidos para que uma parte viesse para o Brasil. Tem até um diálogo aqui que eu até separei, aqui interessante, 2016. Ó. Deltan Dallagnol. Obrigado, Vlad. Vlad é o Vladimir que trabalhava no Ministério da Justiça. É isso, né? Na parte, junto com o Ministério Público Federal, na parte de que, com relação... trabalhava na PGR, na relação com o exterior. Obrigado, Vlad, mas entendemos com a PF que, neste caso, não é conveniente passar algo pelo Executivo. Aí o Vladimir Aras responde. A questão não é de conveniência, é de legalidade, Delta. O tratado tem força de lei federal ordinária e atribui ao Ministério da Justiça a intermediação.
Estamos negociando com o Senado um caminho específico para o caso do MPF. Por hora, precisamos observar as regras vigentes. Eu já conheço esse diálogo, né? Em seguida, o Dallagnol manda o Vladimir afastar, dá uma risada na cara dele e continua a negociação, independente da advertência do Vladimir, né? Então, só um comentário sobre isso, Reginaldo, para depois a gente passar para outras pautas, por favor. Não, Miguel. Primeiro, é mais um capítulo triste da nossa história e demonstra que a Lava Jato ela acabou se tornando uma organização criminosa, né? Ou seja, operou fora da lei, né? Ou seja, tinha vários interesses, né? Interesses políticos, que evidente que a sociedade brasileira hoje tem toda a convicção desses interesses aí, liderado tanto pelo Dallagnol quanto pelo Moro, né? Mas também o mais escandaloso são os interesses econômicos, né? Esse episódio, eles trabalhavam para a criação de uma fundação, né? Fundação do Bem, né? Que eles falavam na época, uma fundação privada, que teriam aí quase 3 bilhões de reais. Ou seja, tentaram meter a mão nos recursos do povo brasileiro sem nenhuma legalidade, né? Ou seja, um verdadeiro roubo, né? Ou seja, eles estavam buscando fazer um acordo secreto sem usar nenhum instrumento legal, ou seja, nenhum acordo internacional, e também sequer envolveu algum órgão de controle do Estado brasileiro. Portanto, extremamente criminoso o que eles tentaram fazer, e quase conseguiram, né? Nesse caso, porque tem outras denúncias que eles utilizavam aí multas nas delações e saíram aí fazendo obras, né, com esses recursos e fazendo política sem nenhum critério e sem nenhuma legalidade. Mas, nesse caso, foi denunciado e o próprio ministro Alexandre Moraes direcionou esses recursos para o Fundo da Amazônia. Então, ou seja, mais um capítulo que, de fato, comprova que nós precisamos continuar investigando a Lava Jato, a operação como um todo. Muito bom, deputado. Daqui a pouco a gente comenta mais, de repente, sobre isso, mas vamos já virar a pauta. Eu sei que você foi coordenador do Grupo de Trabalho da Reforma Tributária, e foi um acontecimento importante na política brasileira, na economia brasileira, e eu queria que, se você pudesse analisar como foi que o governo construiu essa reforma tributária, como você avalia, qual o impacto que ela vai ter político no Brasil, a aprovação dessa reforma, o que ela significa também de formação de base política parlamentar, já que foi uma vitória maiúscula nesse sentido. Essa maioria formada para aprovar a reforma tributária, será que ela se mantém em outras votações? Você está otimista em que ela vai ser aprovada no Senado e vai ser sancionada? Qual a sua avaliação? Então, Miguel, primeiro dizer que foi uma vitória extraordinária, né? Ou seja, é a primeira reforma tributária do sistema democrático brasileiro. Ou seja, a última reforma tributária ocorreu em 65. Então, é uma vitória muito importante para a democracia brasileira, mas, em especial, eu diria que esta reforma é a mais importante da redemocratização do país. É evidente que alguns economistas, estudiosos, compararam com o Plano Real, mas o Plano Real buscou a estabilidade da moeda, a estabilidade fiscal, que, evidente, é uma peça fundamental na estabilidade social e para avanços sociais, né? Lógico que a inflação ela mete a mão no bolso do trabalhador, do trabalhador de menor poder econômico, do brasileiro de menor poder econômico. Mas essa reforma ela é mais estruturante, ou seja, ela corrige mais distorções. E distorções que, de fato, vai permitir o Brasil a ter mais competitividade econômica, ou seja,
vai permitir o Brasil ter mais eficiência produtiva. E também, com um novo modelo, vai permitir ao povo brasileiro não pagar mais imposto sobre imposto, imposto em efeito cascata. Ou seja, esse sistema brasileiro ele prejudica o setor produtivo, ele tira essa eficiência, né? Porque o modelo de cobrar imposto do imposto, de cobrar imposto do valor acumulado e não do valor adicionado, impede que o nosso setor produtivo tenha espaço no mercado internacional, por exemplo, de produtos de cadeia mais longa, né? Ou seja, quanto maior for a cadeia produtiva, você vai fazendo que o Brasil perca espaço internacional. Isso, de fato, está comprovado cientificamente, porque o déficit da balança comercial do Brasil de 2022, do ponto de vista importação e exportação de bens manufaturados, chegamos à casa de 128 bilhões de dólares. E é bom lembrar que cada 1 bilhão de dólares gera 30 mil empregos na indústria. Então, nós viramos um país exportador de empregos para outras nações, importador de bens manufaturados. Porque também nós acabamos, por ter um modelo super cumulativo tributário, de cobrar imposto do imposto, também fez a economia nacional, a indústria nacional em especial, a perder espaço no mercado interno. Porque é simples. Se a cadeia for curta, eu vou dar uma cadeia de semi-elaborados, de alimentos processados, da agroindústria, que o Brasil tem 40 mil indústrias. Esse modelo de cobrar imposto do imposto sem débito e crédito, com essa cumulatividade, faz um produto ficar 8% mais caro, no mínimo. Mas se a cadeia for muito longa, do setor automobilístico, por exemplo, pode chegar até 20%. Então, isso é muito perverso, né? Contra o povo brasileiro, mas também contra a economia brasileira, que pede empregos de qualidade, né? Emprego com valor mais agregado, vamos dizer assim, do ponto de vista da ciência, de conhecimento, porque elimina essas indústrias. Ou seja, o Brasil acabou sofrendo uma desindustrialização muito precoce, e eu tenho convicção que a razão e os motivos por ter acontecido essa desindustrialização, com certeza, foi o sistema tributário brasileiro. Então, não é coisa pequena, não. Você corrige todas essas distorções criando um sistema tributário de padrão internacional, que hoje mais de 95% dos países que são filiados à ONU têm esse sistema tributário, que é o sistema tributário de cobrar imposto do valor adicionado. Então, isso aí vai dar também, do ponto de vista política, Miguel, também empoderamento à sociedade brasileira, ao povo brasileiro, em especial ao povo de menor poder econômico. Porque o Brasil tem outra distorção, é que nós arrecadamos mais dos impostos indiretos, dos impostos sobre consumo, do que dos impostos sobre renda e patrimônio. Mas só que tem que, além do povo mais simples, de menor poder econômico, pagarem mais impostos, ou seja, serem os responsáveis por 52% da arrecadação total do país, eles não têm consciência que eles são pagadores de impostos. Por quê? Os impostos são indiretos, são escondidos, são embutidos, né? Eles não são impostos por fora. Ou seja, o cidadão não sabe separar o que é o preço de uma mercadoria com o preço do imposto. Ele não sabe o custo da mercadoria com o custo do imposto. Então, também, ao fazer essa mudança, e separar, né, cobrar por fora, separar o custo do produto do custo do imposto, eu acho que nós vamos dar uma consciência fiscal ao cidadão de menor poder econômico, que são os verdadeiros responsáveis pela arrecadação do Estado brasileiro em 52%, uma consciência fantástica que vai exigir do Estado brasileiro mais eficiência nos gastos públicos, seja das prefeituras, do Estado e da União. Isso é muito extraordinário, isso provoca mudança, consciência política. E também mobiliza a sociedade, né, a ampla maioria do povo brasileiro, para uma indignação,
que o sistema brasileiro deve, em certa razão, deslocar essa incidência tributária do consumo, né, desses impostos, né, para a base renda e patrimônio. É bom lembrar que você tem três bases que são mais tradicionais de tributação: a base consumo, a base renda e a base patrimônio. Então, é fundamental essa consciência também para a gente avançar na tributação mais justa sobre patrimônio e renda. Então, é muito importante o que aconteceu no país e eu acredito que, de fato, Miguel, o governo começa a acertar uma base política, uma base que vai dar a ele governabilidade. E aí, Miguel, nós temos que ser bem práticos. Quem ajuda na base da governabilidade deve compor a esplanada dos ministérios. É simples assim em qualquer lugar do mundo, qualquer lugar do planeta. Então, eu fui líder da bancada em 2022, construímos a PEC da transição, que a gente abriu aí um espaço orçamentário no teto de 200 bilhões, né, que praticamente viabilizou o governo do presidente Lula em 2023, fez uma recomposição de recursos nas áreas mais estratégicas das políticas públicas, saúde e educação, mas também garantiu mais 70 bilhões para o Bolsa Família, enfrentamento à fome, produção de alimentos, e que, em tese, alterou todo o teto no Brasil, não só para o ano de 23, mas para os próximos 4 anos. Então, e ali a gente contou com a participação colaborativa do PP, colaboração do Republicano, que foi fundamental para a desconstitucionalização das regras fiscais, e agora também na reforma tributária. Portanto, é evidente que eles devem sim participar do governo do presidente Lula e dar uma estabilidade política, porque a economia depende muito de previsibilidade, sustentabilidade, confiança, estabilidade, e aí tem que ter estabilidade política para ter estabilidade social. Então, acho que é fundamental esse novo momento do governo Lula, que vai iniciar agora no segundo semestre, e eu estou convicto que vai ser para mais conquistas e mais avanços. Muito bom, Reginaldo. Reginaldo, eu queria conversar, queria uma opinião sobre perspectivas das eleições municipais em 2024. Né? Você é sempre citado como possível nome para a Prefeitura de Belo Horizonte, e já, as articulações já começaram, né? Sobretudo para as capitais, que têm mais visibilidade, que podem impactar já 2026. Né? Como é que você está vendo as eleições de 2024, eleições municipais? Se você já pode falar alguma coisa, as conversas que você como um membro importante, um quadro importante do Partido dos Trabalhadores, um quadro importante da esquerda de Minas Gerais, como você está vendo, o que você pode falar para a gente das eleições de 2024, Belo Horizonte e no Brasil como um todo? Então, Miguel, eu tento acreditar que nós precisamos ter uma aliança mais ampla nas eleições de 2024, justamente para derrotar a extrema-direita, o fascismo, né, esses que representam o ódio, né, que buscam romper o pacto civilizatório estabelecido na Constituição de 88, são contra as políticas públicas. Então, nessa perspectiva, eu ainda acho que a eleição 2024 é uma construção de uma travessia, né? Nós precisamos ainda navegar muito. Acho que o Partido dos Trabalhadores, num processo de reconstrução, né? Eu diria até de reposicionamento, né? É importante, deve disputar várias eleições, mas deve sempre olhar na perspectiva de montar uma ampla frente, uma frente ampla, contra esses golpistas, esses autoritários, esses fascistas. Então, acho que esse é o grande desafio das eleições de 2024. A minha preocupação, eu vou percorrer o Estado agora, que a gente entregou a reforma tributária, né, na Câmara dos Deputados, quero ajudar a organizar várias candidaturas em cidades polos, mas sempre com aquele compromisso de enfrentar a extrema-direita. Eu acho que nós vamos consolidar uma frente grande, uma frente ampla para derrotar a extrema-direita nas eleições de 2024. E aí, começando por Belo Horizonte. Eu acho que o mais importante em Belo Horizonte, que é a nossa capital, eu acho que a gente construiu uma frente ampla para derrotar. Ali tem um embrião do bolsonarismo crescente e que, na minha opinião, o PT não deve errar
porque senão ele vai estar fortalecendo a possibilidade da extrema-direita ganhar a capital mineira. Muito bom, Reginaldo. A gente tem mais alguns minutos. Aqui o programa vai até 18h30. Eu vou entregar para o Fórum Sindical da Maria Frô. Hoje está muito bom. Até pode colocar aí, Gui, na tela, para a gente mostrar o que vai rolar. Né? Coloca na tela aí. O Fórum Sindical aí, ó. Petrobras vendeu a SIX e não recebeu. Né? Tá aí o Leandro Demore, que é um jornalista importante, tem um newsletter dele, ex-Intercept. O David Bacelar, que é o coordenador da FUP, e outros também, pessoal, outros petroleiros. Né? Vão falar desse escândalo aí que a Petrobras ela vendeu a SIX, era uma das subsidiárias mais importantes da Petrobras, e num negócio super nebuloso. Então, fiquem aí, quando terminar a entrevista aqui com o deputado, vai continuar direto aqui. Deputado, outro assunto que eu queria falar com você sobre ainda essa rebordosa do 8 de janeiro. Né? Esse dia aí que não acaba mais, você tem a CPMI, e você tem também, por exemplo, essa agressão ao ministro Alexandre de Moraes no aeroporto de Roma, né? Que está sendo ainda está repercutindo, porque foi uma agressão ao ministro do Supremo no aeroporto, e a sociedade aparentemente está cansada desse tipo de agressão. Eu queria saber se você acha que a reação contra esses agressores como é que você avalia? Tem até aqui uma notícia, quer ver? Aqui, ó, imagens do aeroporto confirmam que o bolsonarista agrediu o filho do Moraes, né? A gente já tem essa confirmação, a gente ainda vai ver imagem, vai chegar sexta-feira, mas vai chegar... Não, hoje já chegou, já está chegando hoje, mas a gente não dá para divulgar, mas já tem essa confirmação. Como é que você avalia esse 8 de janeiro, né, o CPMI e essa agressão aí? Olha, Miguel, nós devemos ter uma postura sempre de denunciar. Eu acho que não dá mais para aceitar esse tipo de agressão. Agressão, nenhuma agressão, nenhum tipo de agressão, nenhum tipo de preconceito. E isso é crescente no país, né? Então, nós precisamos investigar, punir, denunciar todos esses atos de agressores que não respeitam as divergências, não respeitam a democracia. Esse que é o Estado democrático brasileiro, a própria democracia brasileira. Então, isso é uma continuidade daqueles que acreditaram que no dia 8 de dezembro, de janeiro, né, ocupando os palácios, iam ocupar a democracia brasileira. Então, nós vamos continuar investigando e punindo. Eu acho que essa é a nossa tarefa. Nós temos que estar cada vez mais firmes na defesa intransigente da democracia. Então, a minha postura sempre é essa também. Às vezes tem agressões nas redes, geralmente eu mando para investigação. Não tem como mais conviver com esses autoritários, golpistas, fascistas, que agredem as pessoas porque elas pensam diferentes. Maravilha. Deputado, então, última pergunta, última rodada aqui de conversa. Entrou um superchat aqui, deixa eu ler primeiro, da Flávia Moraes. Como o PT de Minas entregou a Prefeitura de Belo Horizonte para o Aécio e sua turma, a proposta de Reginaldo é a mesma. Com isso, acabou com o partido em Minas. Depois você responde aí. Né? Mas a pergunta que eu ia fazer até esqueci o que eu ia perguntar. Quer responder essa internauta aí? Olha, isso respeito o olhar dela, o ponto de vista, mas eu estou muito convicto que, às vezes, a busca pela radicalidade é, na verdade, para fazer contraponto apenas à disputa interna. Então, eu não estou com idade mais para fazer nenhuma disputa interna. Eu estou preocupado com o meu país, com a minha capital, estou preocupado com o Brasil. Então, eu acho que nós vamos superar essa onda fascista construindo uma maioria política que possa ter viabilidade eleitoral. Fazer um enfrentamento por fazer e contribuir para entregar a prefeitura para a extrema-direita, eu sou radicalmente contra. Eu só apoio aquilo que eu acredito verdadeiramente e
Eu acho que uma postura sem nenhuma consistência de uma frente ampla, ao invés de enfrentar a extrema-direita, pode estar entregando a prefeitura para a extrema-direita. Maravilha. Lembrei que eu queria perguntar sobre segundo semestre, sobre pauta PAC 3. Né? O Lula tem dado várias entrevistas e ele já tem adiantado que o segundo semestre vai ser dedicado a obras de infraestrutura, vai lançar o PAC 3, a gente já tem até um número, seria 300 bilhões de reais. Eu queria saber, em relação ao parlamento, você acha que, como você avalia esse primeiro semestre, antes do recesso, se ele tem, traz algum indício de como será o segundo semestre, se o parlamento vai ser um aliado do governo, vai ser um problema, se o governo vai conseguir levar adiante essa pauta de infraestrutura, de investimentos públicos, com o apoio do Congresso Nacional. Acredito que sim, o presidente tem elaborado, né, e estrutura no país, e é fundamental para a consolidação do desenvolvimento no Brasil enfrentar essas desigualdades que representam aí necessidade de mais investimentos em infraestrutura. A infraestrutura tem um valor muito importante na consolidação de um modelo econômico, ou seja, e para chegar os investimentos privados, em muitas das regiões precisam de investimentos públicos, né? Ou seja, é a demanda que chega primeiro que a oferta. Então, nesse caso, nós precisamos atuar fortemente para ter um programa do PAC 3 grande que possa ajudar nessa retomada do crescimento econômico. Sem falar que obra de infraestrutura tem um fator muito multiplicador na economia, né? Ou seja, gera muito emprego, oportunidades aí para o povo brasileiro. Então, eu acho que esse é o grande desafio agora, ter um programa robusto, né, do tamanho aí dos desafios do Brasil. E vamos se somar a isso, no futuro breve, o nosso Fundo Nacional de Desenvolvimento Regional, que é a reforma tributária, e o ministro Fernando Haddad coordenou muito bem. Ou seja, nós vamos substituir um instrumento que está falido, né, um instrumento que é a renúncia fiscal, que todos perderam, né, ninguém ganhou com esse instrumento, e vamos colocar no lugar, né, um Fundo Nacional de Desenvolvimento Regional, que vai permitir os estados brasileiros ter recursos para dar uniformidade à infraestrutura brasileira, seja do ponto de vista rodoviário, ferroviário, portuário, de infraestrutura de comunicação, ou seja, ou então até de aporte de recursos públicos para atrair investimentos que, de fato, têm a ver com a vocação econômica de uma determinada região ou de um território no Brasil. Portanto, o PAC 3 se soma no futuro com o Fundo Nacional de Desenvolvimento Regional, o Brasil, de fato, vai superar as desigualdades regionais e nós vamos ser um país mais uniforme, com mais oportunidade para todos e todas. Maravilha, deputado. Muito obrigado pela entrevista. Volto sempre aqui ao Jornal da Fórum. Um abraço a você. Obrigado ao Kerison, meu amigo, que ajudou a viabilizar isso aí. Um abraço para o Kerison e abraço para você, deputado. Boa sorte, bom trabalho. Até a próxima. Obrigado, eu que agradeço. Valeu. Pessoal, vai começar agora o Fórum Sindical, ultra especial. Deixa eu trazer logo a Maria Fô para cá para ela assumir o comando, né, e tocar o barco. Maria. Oi, Miguel. Boa noite. Obrigada, querido. Boa sorte, bom trabalho. Beijo. Bem-vinda, bem-vindo, bem-vinde a mais um Fórum Sindical, um programa da Revista Fórum em parceria com os Sindicatos Petroleiros Norte Fluminense. Como Miguel já anunciou, hoje a gente finalmente conseguiu trazer o Demore, né? Esse jornalista querido que vive nos dando as pistas aí daquilo que a gente já identificava, desses lesa-pátria aí que colocaram a nossa Petrobras no olho do furacão, que retrocederam, trouxeram fascismo, enfim, tem muita coisa. E o Leandro não desiste, ele continua, né, fazendo um bom jornalismo e levantando aí
toda a falcatrua do golpe para cá na Petrobras. Então, sem mais delongas, vamos chamar, o Leandro está aqui, o Guilherme está aqui, acho que o Alex já chegou. Leandro, tudo bem, Guilherme? Alex, tudo bom? Falando assim, até parece que eu sou difícil, né, Maria Flor? Eu sou facinho, né? Não é que você é difícil, é que a gente não consegue os horários, né? Você é um homem que acorda cedo, estava no exterior, enfim. A gente nunca conseguia, porque este é um programa, Leandro, que acho que a gente já deve ter feito, sei lá, uns 20 programas, no mínimo, né? De uma hora e meia sobre Lava Jato, sobre Petrobras, então... É, o tempo inteiro a gente está no foco, né? Porque faz 7 anos, mais até, que a Petrobras vem sendo sangrada por esse bando de lesa pátria. E aqui a gente tem os petroleiros, né? Que talvez seja a categoria que mais defende a soberania nacional nesse país, organizadamente, né? Tem um olhar, tipo, hoje a FUP soltou uma nota contra a saída da presidenta da Caixa Econômica, né? Coloca isso, a Caixa Econômica é fundamental para o desenvolvimento do Brasil, para a gente reindustrializar o Brasil, para as políticas públicas, para a agricultura familiar. Então, não pode ser uma moeda política. Então, os petroleiros foram importantíssimos na eleição de Lula, mas eles não ficam subservientes, eles se colocam. Então, acho que a gente... É uma categoria que eu respeito muito, né? Eles sabem disso. Então, a gente quer você aqui, porque hoje você soltou outra bomba, Leandro. A gente vai falar sobre a SIX, porque eu acho que é importantíssimo. A gente fez um programa inteiro, Leandro, sobre a Lubinor, que é outro absurdo. Quer dizer, não tem uma privatização nesse tempo que foi tranquila. Ela foi... Por mim, a primeira coisa que deveria acontecer é a gente... investigar tudo isso e refazer, né? Esse crime é um crime contra o Estado brasileiro. A gente precisa reverter esse processo. Mas a gente quer falar, né, dessa dupla de salafrários, né? Um já pelo menos perdeu a imunidade parlamentar e eu espero que pague pelos seus crimes. Porque hoje você trouxe à tona uma coisa que a gente já, que os petroleiros falam há anos, que a gente já tinha muito indício, mas hoje está claríssimo pelo diálogo. Eu queria que você falasse um pouquinho, né, da sua matéria bomba hoje, porque é de um descaramento, né? O sujeito pega a fazer esmola com dinheiro do povo brasileiro, né? Bom, bora lá denunciar a Petrobras e inventar, porque muito da Vaza Jato foi pura invenção, para ter grana, gente, para esse partido do lavajatismo, porque no fundo é isso, né, gente? Queria te ouvir um pouco, Leandro, sobre isso, depois a gente vai para a SIX. Beleza, boa noite, gente. A gente tentou marcar das outras vezes, mas como eu falei para a Maria Franco, estou acordando às 5 horas da manhã para fazer o programa no ICL, então o cara chega às 11 e eu já tenho a sensação que eu já estou morto, assim. Mas hoje a gente conseguiu, obrigado demais pelo convite. Boa noite, Guilherme. Boa noite, Alexandre. Alexandre, encontrei, inclusive, em Brasília, na semana passada, a gente se viu lá no Congresso da Uni, né? Aliás, isso aqui está sempre aqui no meu estúdio, ó. Olha aí, ó. Essa aqui está sempre aqui. Essa aqui eu ganhei do Zé Maria, né? Quando a gente fez lá o Amigo Secreto, o filme. Ele só ficou me devendo meu nome, que ele não botou aqui. Mas o resto é tudo aqui, ó. Eu vou cobrar o nome dele ainda para ele botar aqui. E, gente, essa matéria de hoje, na verdade, ela é o diálogo mais claro de tudo que a gente já sabia, né? Vamos lembrar que antes da Vaza Jato já se denunciava isso, né? A Vaza Jato, ela faz um grande serviço para o Brasil, e não foi uma coisa feita pelo jornalismo, pelos jornalistas, né? Graças também a um trabalho de muita gente, né? Não foi feito por mim sozinho, muito longe disso, pelo contrário, todo mundo sabe, né? Muita gente trabalhou, mas ela veio confirmando várias peças que precisava de confirmação, né? Era importante que existia. E essa questão do grande projeto também de secar a Petrobras, de destruir a Petrobras. Eu sou um grande defensor da Petrobras, passei a me apaixonar pela Petrobras por causa da Vaza Jato, né? Então, digamos assim, que já faz
4 anos aí que eu estou em cima desse tema, converso com muita gente, estudo, realmente eu me coloco, não é qualquer jornalista que vai fazer de ficar colocando o jaleco dos petroleiros e tal, eu não tenho problema nenhum com isso, né? Os jornalistas preferem ficar um pouco mais isentos, em cima do muro e tal, eu não tenho problema, eu já usei jaleco no ICL, eu estou fazendo isso para defender uma empresa que eu acredito que seja uma empresa dos brasileiros, uma empresa estratégica, nossa. E o que a gente viu nos últimos anos foi uma tentativa de destruir a imagem da Petrobras, desvalorizá-la e vendê-la. Esse era o projeto. Não tem mistério nenhum nisso, não é difícil de entender, é fácil entender os motivos, isso muita gente ganharia dinheiro com isso, né? Isso melhoraria o humor de muita gente, menos da população brasileira, que seria penalizada. A gente pode falar depois sobre a SIX aqui, a gente pode falar sobre a Relan, a gente pode falar sobre os terminais, os oleodutos do Terminal Madre de Deus, a gente pode falar sobre um monte de coisa que as pessoas quiserem para entender como é o processo de destruição da Petrobras, né? Agora, a matéria de hoje, por que ela é importante? Porque é o diálogo mais claro que nós temos sobre esse ponto. A Vaza Jato tratou de vários pontos, né? Prisão do Lula, enfim, proteção de aliados, um monte de coisa, mas tratou muito da Petrobras também. É o diálogo mais claro que mostra que havia uma negociação paralela do MPF com o DOJ nos Estados Unidos e a SEC, né? O DOJ, Departamento de Justiça, e a SEC, a Comissão de Valores Imobiliários dos Estados Unidos, procuradores americanos e procuradores suíços. Para quê? Para negociar a multa que a Petrobras pagaria com dinheiro brasileiro no exterior. Essa é a negociação que eles fizeram. Eles não poderiam ter feito essa negociação do jeito que foi feita, tanto é que o próprio Deltan fala no diálogo, não é uma interpretação, ele fala, é tudo confidencial, né? Tanto é que o próprio colega dele, isso é um diálogo que já tinha saído na Vaza Jato, mas a gente recuperou hoje, porque afinal de contas são 4 anos de reportagens, as pessoas não têm obrigação de lembrar, então a gente recuperou o contexto para mostrar que o Vladimir Aras, colega procurador do Deltan, fala, não é uma questão de conveniência, Delta, você passar pelos organismos que tem que passar, Ministério da Justiça, fazer acordos internacionais, envolver a CGU, é uma questão de legalidade, isso não sou eu que estou falando. Né? Isso quem falou foi o Vladimir Aras, que era o procurador conversando com o Deltan e era o procurador responsável pelos acordos internacionais. Então não é um qualquer falando, não é a opinião de um procurador, era a opinião do procurador. Né? E basicamente hoje, o que a gente revelou lá? Eu e o Jamil Chad na minha newsletter, agrandeguerra.com.br e no UOL, que eles estavam negociando, primeiro, passaram muitas informações para os americanos ao longo de muitos anos, inclusive para agentes do FBI que visitaram o Brasil, isso tudo está documentado, com passagem aérea, com marcação de reuniões, tudo. Esses caras levaram informação do Brasil para os Estados Unidos, porque eles podem fazer isso, os Estados Unidos eles se colocam como uma legislação extraterritorial, né? No Brasil não poderiam ter feito isso, os procuradores não poderiam ter tido essas conversas com eles sem passar pelo Ministério da Justiça, este é o caminho. O Brasil não permite que um agente internacional de Israel, da Alemanha, da Argentina, do Paraguai, dos Estados Unidos, do México, de qualquer lugar, venha aqui no Brasil investigar. Se qualquer agente internacional quiser investigar no Brasil, ele precisa fazer um acordo de cooperação. Isso passa pelo Ministério da Justiça. Senão, ele está fazendo uma coisa ilegal. Agora, Maria Fro, o importante é o seguinte. O sistema americano permite que eles coletem informações, inclusive de modo ilegal fora dos Estados Unidos, levem para lá para usar em processos domésticos. E foi o que eles fizeram. As pessoas que estão nos assistindo, que avaliem se o Deltan Dallagnol foi trouxa, descuidado, mal intencionado. Isso é uma avaliação que as pessoas fazem. O certo é que a coisa certa ele não estava fazendo. Eu não consigo avaliar a motivação, além de uma análise que eu possa fazer. Mas não consigo cravar a motivação. Agora, ele fez uma coisa ilegal. O que acontece? Nos Estados Unidos, a Petrobras fecharia um acordo, US$ 800 milhões, US$ 836, se eu não me engano. O Deltan vai lá e fala para os suíços, olha, eu tive uma reunião, atenção quem está nos ouvindo, tá? Eu tive uma reunião de 2 dias, não é 2 minutos, nem 20 minutos, nem 30 minutos. Eu tive uma reunião de 2 dias com os americanos, depois eles passam o nome de 15 agentes americanos do DOJ e da SEC com quem eles se reuniam, inclusive os 3 principais de referência, sendo que 2 deles, no meio da Lava Jato, saem do poder público nos Estados Unidos e viram advogados de pessoas que cometeram crime de colarinho branco. O procurador da Suíça faz o mesmo, ou seja, eles acumulam informação sobre a Petrobras
num setor estratégico no mundo e hoje eles vendem esses serviços para entes privados. Essas informações foram passadas para essas pessoas pela Lava Jato. Isso é um absurdo. Isso é um crime absurdo, gigantesco, que as pessoas, eu acho que ainda não se deram a medida do tamanho do absurdo que é isso, né? Contra o Brasil, contra nós, contra a população brasileira. E aí eles negociam quanto seria a multa, negociam por esse canal, esse back channel, como os americanos falam, esse canal que não é um canal oficial, porque não está falando com a CGU, não está falando com o Ministério da Justiça, não fez acordo internacional nesse momento ainda, ninguém, isso não está sendo, atenção gente, isso não está sendo arquivado, categorizado, para que a gente possa olhar depois como foram as negociações, para que a CGU possa olhar, para que o TCU possa olhar. O TCU não tem nem como investigar nesse momento, em 2016, como estão sendo as negociações com os Estados Unidos e com a Suíça, porque o TCU não sabe. Isso está acontecendo pelo Telegram. Isso é o absurdo da coisa toda. A gente não tem como fiscalizar o trabalho deles. Então, por isso, de novo, é um trabalho clandestino. É um trabalho sigiloso, por baixo dos panos. Um trabalho, sobretudo, ilegal. E aí, para fechar essa primeira raciocínio, o que é que eles falam para os suíços? Conversamos por 2 dias com os americanos. E atenção para as palavras, que elas são muito importantes, né? Eles nos autorizaram a falar com vocês. Viralatismo, subserviência, má intenção, não me interessa. Eu gosto de analisar as palavras quando as pessoas usam, né? Os americanos nos autorizaram a falar com vocês, suíços. Tá bom? É a posição em que o Deltan se coloca. Atenção de novo. A investigação, o grosso da investigação era feito no Brasil, com dinheiro brasileiro. Com dinheiro que foi levado da corrupção, dinheiro brasileiro, dinheiro nosso. Com políticos brasileiros, com empresários brasileiros, né? E quem autoriza o senhor Deltan a falar com os suíços são os americanos. Isso é o que ele fala. E aí ele fala o seguinte: nós vamos tentar trazer uma parte dessa multa para o Brasil, a multa que a Petrobras pagará nos Estados Unidos. Por quê? 3 motivos ele dá. Um, eu posso dar a minha opinião, que eu acho que é hipocrisia. Por quê? Os fatos depois eles desmentem a hipocrisia. Ele fala o primeiro motivo. É para beneficiar o povo brasileiro. Não vimos onde isso se beneficiou, né? Os outros 2 motivos, Guilherme. Você tá balançando a cabeça aí, tá louco para falar, né? Os outros 2 motivos. Primeiro, seria ruim para a imagem da Lava Jato se a multa que a Petrobras pagasse nos Estados Unidos fosse maior do que todo o dinheiro que nós recuperamos aqui. O que era verdade, né, naquele momento. Então, seria ruim para a imagem da Lava Jato. Não para o Brasil, não para mim, não para o Alexandre, para a imagem do Deltan, do Carlos Fernando, do Januário, para a imagem deles, né? Terceiro motivo, eles queriam trazer uma parte dessa grana para cá, para quê? Montar um fundo, isso já é uma história conhecida, mas eu vou repetir porque as pessoas podem não lembrar. Montar um fundo chamado de endowment, que é um fundo que você coloca dinheiro lá dentro, esse fundo tem destinações depois que você escolhe o que fazer com esse fundo, né? Esse fundo, atenção, é um CNPJ registrado no Brasil, CNPJ, um CNPJ privado, privado, que seria gerenciado, isso está no documento de pré-acordo da Petrobras com o Ministério Público Federal, isso está registrado em documento, esse documento está na matéria, que seria gerenciado pela Lava Jato. Então, a Lava Jato vai aos Estados Unidos para trazer uma parte do dinheiro da Petrobras, que saiu do Brasil, foi para os Estados Unidos, vai lá para pegar esse dinheiro de volta e colocar esse dinheiro em uma conta bancária que estaria sob juízo, que deveria ser depositado até 30 dias depois da instalação da fundação, isso tudo está em contrato. 30 dias. Seria o equivalente a 2 bilhões e 200, 300, 2 bi com B, bilhões e 200, 300, porque era câmbio da época, era em dólar a multa, né? A multa era 800 e pouco e viria para o Brasil 600 e poucos milhões de dólares. E a maior parte desse dinheiro ia parar em uma conta que seria gerenciado por um fundo com um CNPJ privado, que quem tomaria conta desse fundo era a Lava Jato. Essa história é um escândalo, ela é um absurdo, eu só faço rir, porque eu tô há 4 anos falando desse negócio, não sei mais o que fazer, né? Essas pessoas não, né? O Deltan foi caçado, tudo bem, mas esses crimes até hoje não foram punidos, nenhum deles. Lembrando que eles vazaram documentação produzida no Brasil na investigação para a oposição venezuelana para derrubar o Maduro, eles fizeram o que fizeram com Lula, isso tudo está plenamente documentado, gente. Procuradores de primeira instância, um juiz vazando documentos sigilosos sobre o setor de petróleo,
para a oposição de um dos maiores produtores de petróleo do mundo, que é a Venezuela. Isso é um absurdo, é um escândalo. E bravamente nós vimos que a Petrobras não morre mais, né? Porque a Petrobras resistiu, ela ficou em pé. É um negócio, é absurdo a maneira como a Petrobras conseguiu se levantar desse negócio, né? Por sorte, conseguimos não eleger o Bolsonaro, porque vimos ontem o João Paul Prats, o que ele falou, né? O projeto era, de fato, em 10 ou 15 anos, não existir mais Petrobras, né? Muito bem. Leandro, quanto ainda tem de documentação? Porque, assim, eu fico olhando, eu falo, gente, será que vai ter um momento, né? Como a gente viu com o Bolsonaro inelegível, quer dizer, o cara... tem um projeto de necropolítica, genocídio e tal, mas o Bolsonaro foi pego por uma reunião dos embaixadores. Sabe aquelas coisas do imposto do Al Capone? Quer dizer, o que que vai pegar esses criminosos? Que, como disse o João aqui já no chat, é uma das coisas... O Souto Maior disse, essa quadrilha quebrou as empreiteiras nacionais, quis quebrar a Petrobras, destruiu 4,4 milhões de emprego, golpeou a Dilma, prendeu o Lula e fascizou o Brasil. É uma síntese o que o Souto faz. É isso mesmo. Essa isso. Quadrilha é responsável por isso. Demore, hoje eu fiquei olhando na grande mídia para ver se aparecia a sua denúncia. Não tem Globo News, não tem nada, nada. A gente não consegue fazer com que isso chegue. Né? É inacreditável como a gente tem uma grande mídia completamente em conluio ainda com esses criminosos. Né? Exatamente. Eu vou deixar o Alexandre... Mas assim, fica a pergunta aí, quanto ainda tem? Porque tem que ter um momento que a gente pegue esses caras. Não é possível, gente. Não é possível. Deixa eu responder rapidamente isso. Então, o arquivo que a gente publicou hoje, ele é oriundo da apreensão da Operação Spoofing. Né? Uhum. Pelo que foi divulgado na época da apreensão desse material, e fazendo o cálculo do tamanho que tinha o arquivo que foi enviado pela fonte original da Vaza Jato, então, para as pessoas entenderem, é a mesma origem, mas não é o mesmo tamanho de arquivo. A Spoofing apreendeu de material, e esse material hoje está em custódia da Justiça Federal em Brasília, e está agora, aos poucos, sendo acessado por outras pessoas que são réus nos processos. Esse material, na época, o tamanho do material da Vaza Jato, ele era o equivalente, eu não vou saber agora exatamente o número, a mais ou menos 0,5% do que foi apreendido na Spoofing. Então você me pergunta, quanto ainda tem? Não sei, parece que tem bastante coisa, né? Nós recebemos aí agora, publicamos, recebemos algumas coisas, né? Eventualmente tem muito mais coisa lá. Eu não tenho ideia da dimensão, assim, tenho ideia do tamanho, mas não tenho ideia da dimensão das coisas que estão lá dentro ainda, né? Que foram apreendidas pelo Spoofing. Eventualmente, a maior parte não seja útil, de utilidade pública, porque vamos lembrar, são diálogos por Telegram. A imensa maioria deles são inúteis. Eu estou trabalhando nesses diálogos há 4 anos. Eu conheço de cabeça todos os diálogos que eu passei, que eu já vi os olhos. É um trabalho, assim, de você ficar lendo. A mesma coisa que pegar um grupo de WhatsApp. Nossa, você vai ler. Lá no meio você vai achar uma coisa. Opa, aqui tem um negócio. Entendeu? Então, não são documentos oficiais que todos eles são importantes, tudo é interessante. Tem os caras ali comentando notícia que saiu na Globo News, falando mal de não sei quem, combinando para jantar. Então, assim... Também só porque muita gente fala assim, mas publica tudo, mas assim, gente, não é tudo. Se a gente tivesse publicado essas coisas todas no começo, vocês têm certeza que a gente não estaria tendo essa conversa aqui. Porque a própria Lava Jato, Deltan, Moro iam usar as coisas pessoais, privadas e inúteis que nós publicamos para falar que a gente fez má jornalismo, barbeiragem, fofoca. Então, eu, na minha opinião, e de novo, há 4 anos falando sobre isso, eu acho que a gente fez um excelente trabalho. No fim das contas, né? Tem críticas, vai ter críticas. Se não fosse nós a fazer, não seriam outros e outras pessoas criticariam o outro modo de fazer, né? Mas não tem como a gente falar do futuro de um passado que não existiu. O passado que existiu foi a Vaza Jato, publicada como foi publicada, feita como foi feita, com os jornalistas que foi feito, com as matérias que foi feita, com o compromisso que foi feito entre todos nós que estávamos publicando as matérias, de 7 redações diferentes, né? Jornalistas que a maioria...
quando saiu da redação do Intercept, nós abrimos para outras redações, eu sequer os conhecia, a gente colocou dentro da nossa casa, dentro da redação, deu acesso integral aos arquivos, falou, procura, como é que faz aí? Procura, lê, passa o dia inteiro lendo. Na hora que você achar alguma coisa que você acha que tem interesse público, que é uma matéria, traz para cá, a gente conversa. Se a gente olhar e falar, opa, isso aqui, boa, vai lá? Então tá, é seu, você apura isso agora. Até para não dar bate-cabeça, né? A Folha e a Pública acham a mesma coisa. Não, então peraí, o pessoal aqui já está trabalhando nisso. Então isso aqui já foi. Então assim, não sei o quanto tem ainda. Posso imaginar que tenha muita coisa. Se são coisas de interesse público ou não, não sei também. Não consigo responder isso. E só para dar um contexto muito rápido, você falou em 2015, 2016, vamos lembrar o seguinte. Ontem saiu uma matéria do El País mostrando que ex-presidente do Equador, Rafael Correa, estava sendo espionado por uma empresa espanhola de espionagem, inclusive que espionou o Assange dentro da embaixada do Equador, vendeu essas informações para a CIA e para a oposição equatoriana. Nesse mesmo esquema de espionagem, Lula, Dilma, Cristina Kirchner e Mujica foram espionados. 2018. Vamos voltar para trás? 2013, caso Snowden. Uhum. 2015, caso WikiLeaks, espionagem na Petrobras, grampo no avião presidencial da Dilma. Documentado. Tudo isso, tá? 2013, Snowden. 2015, WikiLeaks. 2016, teve um outro caso de espionagem também, que saiu, não por acaso, ano do impeachment da Dilma. 2019, 2018, esse caso de espionagem do Rafael Correa e da Dilma e do Lula. 2018, 2019, Vaza Jato. Então, nós temos aí, desde 2013, no mínimo, casos sistemáticos de espionagem. O que é que liga tudo isso que a gente está falando aqui? Em quase todos esses casos, Petrobras. Petróleo, sim. Snowden tem Petrobras, WikiLeaks tem Petrobras, 2018, esse publicado pelo El País, tem Lula e Dilma, possivelmente tem Petrobras, não sabemos ainda, Vaza Jato tem Petrobras. Todos os casos de espionagem têm a Petrobras no meio. E a gente vai falar de um caso, eu já vou passar para o Guilherme, não vou adiantar, a gente vai falar de um caso que a espionagem deu pirataria, né? E é anterior, inclusive, porque o Sindipetro falava isso desde 2012 e isso começou lá em 2007. É, deixa eu colocar o Guilherme, que o Guilherme está aqui roendo as unhas. Pessoal, Maria, boa noite. Boa noite. Meu camarada Alexandre. Leandro De Mori, cara, eu sou um grande fã seu. Você estava falando sobre a questão da Vaza Jato, e assim, foi passando um filme na minha cabeça. Eu lembro que durante esse processo a gente veio fazendo várias denúncias do que foi isso, e às vezes a gente era uma voz solitária, denunciando o desmonte da Petrobras. E eu lembro muito bem quando saiu a primeira matéria da relacionada a Vaza Jato no Intercept, eu me emocionei de uma tal forma que, nossa, aquilo, para os meus amigos, principalmente da classe média, né? E eu acho que eu te dou muita razão quando você fala que a real dimensão do que foi descoberto ainda não caiu a ficha no grosso da sociedade brasileira, mas aquilo para a gente foi muito importante, legitimou o nosso discurso. Eu lembro e acompanhei você na época no Reinaldo Azevedo, fazendo aquela série de denúncias. Cara, eu acho que eu tenho que te dizer isso, você prestou um serviço imenso ao país, à sociedade brasileira. Isso vai ficar na nossa história, do jornalismo brasileiro. E além da questão da denúncia, né, eu gostaria de ressaltar a coragem de vocês, né? Muitas das vezes a gente tem a inteligência de fazer determinadas leituras, mas sem esse afeto chamado coragem, as coisas não andam, e vocês deram uma prova imensa de coragem. E, assim, para mim é uma honra estar aqui dialogando com você e com os, né, com os companheiros aí, mas eu acho importante você ter, e as pessoas da equipe que trabalharam nesse processo, ter esse reconhecimento por parte da nossa categoria que num momento muito difícil para a gente, as matérias que vocês divulgaram trouxe uma coisa que, para mim, assim, foi importantíssima, que foi esperança. Então, muito obrigado, gostaria de te agradecer do fundo do coração, e não desistam, que vocês têm sido importantíssimos para essa luta que é contínua. Gui, você tem alguma pergunta?
Eu gostaria já que uma questão que o Leandro colocou, que é assim, parece que a ficha da sociedade brasileira ainda não caiu, né? Você vê a grande mídia, Maria, blindar esse processo de denúncia do que foi esse crime de lesa pátria, né? Isso que é corrupção de verdade. Eu gostaria de saber, Leandro, você acha que essa ficha da sociedade brasileira vai cair, mesmo com a blindagem da grande mídia, que, na verdade, ela é sócia no saque, né? Ela foi parceira da Lava Jato. Então, não existiria Lava Jato se não fosse a cobertura que a mídia deu, porque ela foi sócia nesse processo. Você vê esperança de que o povo brasileiro tenha real pé do que foi esse processo de destruição do nosso país? Guilherme, bom, primeiro, antes de mais nada, muito obrigado, cara. Cheguei até a me emocionar aqui, porque cara, eu vi... Sabe aquele meme de alguém teve que caminhar para depois alguém correr? Vocês estavam caminhando e depois a gente conseguiu correr, né? Eu falei isso para o Zé Maria quando eu conheci ele também. E, cara, eu tenho esperança porque se vocês passaram tanto tempo falando sem ser ouvidos, pelo menos hoje a gente fala e é ouvido. Não por todo mundo, mas a gente é ouvido. A gente está sendo ouvido aqui. A gente teve uma estrondosa audiência no ICL, durante as matérias da Petrosix, durante essas matérias agora. Vem mais coisa por aí, tá? Eu recebi mais coisa, vem mais coisa por aí de Petrobras. Coisas importantes, grandes. Então, assim, eu tenho esperança por quê? Porque, primeiro, porque você falou em coragem. Coragem não é uma coisa que você constrói sozinho. Ninguém é corajoso sozinho. Você constrói coragem sozinho se você está no limiar da vida ou da morte. Agora, eu tenho coragem por quê? Porque eu olho vocês tendo coragem, porque eu vejo outros jornalistas tendo coragem, porque eu vejo outras pessoas também que têm coragem de topar a minha coragem. Porque fazer matérias como essa da Six, por exemplo, não era qualquer lugar que poderia sair. Fazer essas denúncias que eu estou fazendo agora, eu tenho a sorte de ter construído um espaço onde as pessoas olham e falam, vai que a gente segura. E isso eu estou falando, principalmente hoje, do suporte que o ICL dá. O programa que eu faço de manhã, gente, o ICL não sabe o que vai para o ar. Isso é uma coisa muito única, né? Então, assim, claro que sabe o que vai para o ar quando a gente faz essas matérias grandes, mas, assim, no dia a dia, se eu entro ao vivo às 7 horas da manhã e abro a boca. Então, essa coragem se faz junto, né? A gente está fazendo juntos isso. E eu tenho esperança por quê? Porque processo de conscientização, eu sou um cara muito paciente. Eu acho que ele é longo mesmo, não tem jeito. Eu sou paciente para... Já fui menos, né? Mas hoje já estou um pouco mais calejadinho, né? Eu sou paciente para crítica hoje. Ouço, tudo bem. Eu espero o tempo colocar as coisas no lugar da razão, né? Como eu falei antes aqui também, a própria Vaza Jato, no começo ela foi muito insensada por, digamos assim, toda a esquerda brasileira. Depois, uma parte da esquerda brasileira, por motivos que me fogem e pouco me interessam também, começou a... Ah, não é assim, não é assado, podia ser melhor, eu faria melhor, o fulano faria melhor, o ciclano faria assim. Tudo bem. Parabéns, então. Só que é um presente de um passado que não aconteceu. Então, eu não vou debater hipótese, né? Eu gosto de falar do que aconteceu. E o que aconteceu demandou trabalho e coragem. De fato, foi isso, né? E agora, gente, eu acho que aos poucos as pessoas vão começar a entender a dimensão das coisas. É mais difícil sem a grande imprensa? É. Eu acho que essa matéria de hoje, não por ser uma matéria assinada por mim, porque várias semanas dou matéria que eu não acho que tem essa dimensão, mas a matéria de hoje, as matérias da Six, Guilherme, a gente conseguiu, assim, ó, na força bruta, fazer que o Valor Econômico olhasse, o Estadão desse, o Globo desse. O Globo deu a matéria sem me dar crédito. É como se nunca tivesse existido. Apareceu lá, Petrobras tomou um calote de 140 milhões. Esqueceu de dizer quem publicou, esqueceu de dizer quem botou no ar, quem apurou o negócio, quem passou a madrugada inteira falando com um monte de gente, quem teve que ler todos os contratos da Six, que você sabe que são contratos complicados, longos, tem um léxico ali de petróleo, de uma indústria que não é uma minha indústria original. Eu não estudei isso, eu não domino o assunto. Eu perdi muito tempo naquilo. Eu fico muito puto quando os caras fazem isso, mas eu também não reclamo mais, né? Eu não vou mais gastar tempo com isso. O que importa é, de fato,
Por que que me dá esperança? A Petrobras conseguiu pegar o dinheiro dos caloteiros lá. Era capaz dos caras não terem pagado se a gente não tivesse falado. Vocês, né, a FUP, os colegas de vocês, é importante que a gente está falando aqui sobre isso, porque eu não estou fazendo isso sozinho. Eu tenho umas pessoas por trás de mim que me municiam com informação, com conhecimento. Durante as matérias da SIX, eu viajei, fui para outros lugares, viajei só para falar com pessoas. Eu fui a uma cidade, saí da minha cidade, fui a outra para falar com uma pessoa, para entender uma pessoa que ficou na Petrobras 40 anos, para entender o que é isso, é assim, é assado, por que vender refinaria, por que não vender, investir nisso, investir naquilo, como é que funciona o pré-sal, entender. Então, assim, eu não sou um cara que está tirando isso da minha cabeça e nem fazendo sozinho, e nem achando coisa no chão, né? Então, tem um monte de gente, colegas seus, pessoas que estão ligadas nisso, que estão falando, Leandro, olha aqui, olha isso, lê esse contrato, lê aquele outro, me explica, como é que não é e tal. E a gente foi, cara, e bateu, os caras tiveram que pagar o contrato. Era capaz da gente não ter falado nada? E bem ou mal, sem pressão pública, a própria Petrobras ter aceito o contrato em óleo, por exemplo, o contrato da SIX. O que seria um absurdo, um óleo extraído pelos petroleiros da Petrobras, pago para a Petrobras. Isso não aconteceu. Leandro, né? Leandro, vamos explicar. A gente fez um programa aqui em abril, o Alessandro estava no programa, a gente chamou Rosângela, que é conselheira, né, representante dos trabalhadores e também é especialista no assunto, entende muito de xisto. Ela é uma das que mais entende, ela é muito... Ela entende demais e ela explicou para a gente, mas a galera, isso foi em abril, então vamos retomar. Eu queria que você brevemente contasse, porque, gente, ó, de novo a gente volta, é incrível como no Paraná as coisas passam por um caminho, um sobrenome, e a gente vai lá na Lava Jato, é inacreditável isso. Então, vamos lá. Primeiro, eu queria que você explicasse, porque a gente estava falando das espionagens, etc., né? A pirataria que teve aí. Porque, gente, presta atenção no que o Leandro vai contar e o Alexandre também, a gente já falou aqui com a Rosângela. Existe uma tecnologia única no mundo, desenvolvida pela Petrobras, em relação ao xisto, tá? Ó, só para vocês terem ideia, o xisto, isso corresponde mais ou menos a 40% aí do combustível lá nos Estados Unidos. Olhe o absurdo que o Leandro vai contar. A gente desenvolveu a tecnologia, então é uma tecnologia nacional, e aí essa tecnologia, pum, né, saiu assim do nosso controle. Daí eu quero que você fale da pirataria, da privataria, porque aí é uma privataria danada de ser vergonha, né? E do calote, porque agora a gente já sabe que o dinheiro foi recuperado, mas tem aí uma sequência. Vamos retomar isso, daí a gente bota o Alexandre na conversa. Bom, então eu vou dar um contexto aqui, depois o Alexandre acho que é um cara muito bom para falar nisso também, mas só para as pessoas entenderem de modo muito simples. Por que que a gente tem que se preocupar com o xisto, né? Muita gente pode dizer, mas a Petrobras SIX, que é uma usina da Petrobras instalada em São Mateus do Sul, ela produz óleo e derivados a partir de uma cadeia de rochas popularmente chamada de xisto, tá? Para a gente organizar isso. Ah, é um negócio pequeno da Petrobras. Bom, primeiro, duas coisas. Qualquer negócio é pequeno para a Petrobras. As pessoas não têm ideia do tamanho da Petrobras. A Petrobras é um colosso, gente. A Petrobras é um mundo. A Petrobras é um universo. Se você vender uma refinaria da Petrobras hoje, que seja a refinaria mais cara da Petrobras, como, aliás, fizeram com várias, se você individualizar, vai ser um negócio pequeno. Se você vender um poço de prospecção do pré-sal, é pequeno um poço. Mas um poço é um poço de prospecção de pré-sal. Então, todo negócio é pequeno diante do tamanho que é a Petrobras. Só que o xisto, hoje... Por exemplo, trazer para o contexto atual, o xisto hoje salva a Europa. Por quê? O gás russo, que fechou um pouco a torneira lá na Europa, está sendo suprido por gás americano, que é levado de navio dos Estados Unidos
para a Europa. O gás americano, a sua maior parte, é produzido através do xisto. Qual é o negócio? Os americanos e o mundo todo, no geral, eles fazem um sistema de extração do gás chamado fracking. Basicamente o quê? Você faz um buraco na terra, explicado de um jeito bem simples aqui. Você faz um buraco na terra e você coloca um tubo lá dentro e faz pressão com água, tá? Quando você faz isso, você faz pressão com água, você racha o xisto, a camada do xisto que você achou. Quando você racha, o xisto libera gás. Você captura aquele gás lá em cima e você cobre o seu buraco de água com areia, tá? Sendo bem simplório aqui. É mais complexo do que isso, mas para entender. O que é que a Petrobras desenvolveu nos anos 70 no Brasil? Uma tecnologia que, por termos minas muito importantes na região de São Mateus, que tem um xisto mais aflorado, ele não é tão profundo, você consegue pegar o xisto, colocar ele numa caldeira, retorta, né? Uma caldeira, você submete a pressão e temperatura, e a depender da pressão e temperatura que você submete, você extrai um derivado. Óleo, fertilizante, entre outras coisas. Gás, entre outras coisas. Muito bem. Essa tecnologia ela é única no mundo. A Petrobras passou 10 anos operando essa planta em São Mateus do Sul com planta piloto. O que, que é isso? Aumenta a caldeira, diminui a caldeira, aumenta a pressão, diminui a pressão, parafusa aqui, faz um furo ali, bota para baixo, bota para... 10 anos, botando dinheiro do Brasil, inclusive com parceria de universidades públicas. Isso foi desenvolvido pela inteligência brasileira com dinheiro público. Tá bom? Não teve dinheiro privado, não teve nada. UFRJ, outras universidades. Começa a operar isso. E opera. Essa fábrica, ela é tão eficiente nesse processo que ela está operando de maneira contínua desde então. Essa fábrica nunca parou. Ela nunca teve um problema sério. Ela nunca foi olhada com desmodernizou, está desatualizada. Pelo contrário, foi desenvolvida. Tem, inclusive, um polo de desenvolvimento, tecnologia importante lá dentro. Desenvolveu gasolina para a Fórmula 1 dentro da Petrobras 6. Tá? Então é disso que a gente está falando. É algo que se a gente olhasse para fora, a gente ia falar, pô, os americanos são foda mesmo, né? Pô, a gente é foda. Aí o que, que a gente fez? Um grupo de ex-engenheiros da Petrobras, entre eles o senhor Jorge Hart Filho, pai da Gabriela Hart, que substituiu o Moro na 13ª Vara, que impediu, inclusive, que o Lula saísse da prisão, que prendeu o Zé Dirceu, tomou uma série de medidas ali dentro, né? Eles fazem a clássica porta giratória, ele sai da Petrobras e vai trabalhar para a iniciativa privada. A iniciativa privada faz um contrato com a Petrobras para prestação de um serviço. Ele entra na fábrica com o seu computador de modo autorizado. E qual é a suspeita que se investigou na época e que depois da nossa denúncia se investiga ainda hoje? Ele e este grupo obtiveram informações sobre essa tecnologia chamada Petro6. Levaram essas informações para uma empresa privada chamada Forbes e Manhattan, um grupo canadense, um banco estranhíssimo, uma galera estranha, estranha, estranha. Festa estranha com gente esquisita, se vocês enxergarem a foto dessa gente, é só... Enfim. Eles pegam essa tecnologia e patenteiam essa tecnologia na Europa, na Ásia e nos Estados Unidos, fazem três patentes internacionais, que é basicamente o Petro6. O que é que a Petrobras descobre no meio do caminho? Que eles estavam tentando vender essa tecnologia deles, esse Petro6 2.0, para outras empresas na Espanha, no Marrocos, na China. Na apresentação que eles apresentam essa tecnologia deles, estavam imagens confidenciais da Petrobras 6. Localização de minas, o procedimento da retorta, várias coisas que eram imagens copiadas de dentro da fábrica. Isso está na apresentação oficial deles. Isso é fora de cogitação de que não seja verdade. Isso, de fato, é verdade. Estava lá, né? E a Petrobras olha aquilo, começa a investigar internamente, fazem uma investigação interna, chegam à seguinte conclusão. Há indícios muito fortes de que isso foi feito, essa pirataria industrial, por esses cidadãos. E a Petrobras recomenda, nas conclusões da investigação, o seguinte. Não se faça mais negócios com o Forbes e Manhattan. A Petrobras não faça mais negócio, não compre mais uma jujuba dessa gente. Um pirulito, um picolé. Não saia mais, saia de perto dessa gente. O que é Leandro, que... Só um pouquinho, vamos pôr no tempo. Isso ainda em 2012, antes do governo Bolsonaro. Isso começa em 2012, a investigação, se não me engano, é 15, com conclusão em 6, 16. Sim. Tá? Isso tudo isso antes do governo Bolsonaro. Uhum. Muito bem. O que é que faz o governo Bolsonaro? Bota a 6 à venda, junto com outros ativos da Petrobras. Valor de venda da 6, equivalente a um ano de faturamento da usina. De graça.
Quem é que compra a Six? O mesmo grupo Forbes em Manhattan, o qual a Petrobras falou para não fazer mais negócios com eles. Então, esse é o negócio. E aí, parte 2 do negócio. O Forbes em Manhattan, de novo, um grupo estranhíssimo. Eu não tive acesso ainda ao contrato de compra e venda. Não sei se há garantias financeiras e bancárias lá dentro. Fato é que o grupo Forbes Manhattan chega em novembro, fecha negócio com a Petrobras e fala o seguinte: eu preciso que você, Alexandre, continue indo trabalhar como funcionário da Petrobras. Mas por que eu faria isso, Demore? Se eu lhe vendi a fábrica é sua, você que toca a padaria, você que acorde às 5 da manhã e vai fazer pão. E a Forbes Manhattan fala para a Petrobras: mas eu não sei fazer pão. Eu não tenho gente para fazer pão. Eu não sei nem que botão apertar nessa maldita fábrica que eu comprei. E a Petrobras faz um contrato com a Forbes em Manhattan e fala o seguinte: eu vou operar a fábrica para você por um tempo determinado. Tudo bem, quanto custa? 137 milhões de reais. E eu mantenho os meus petroleiros aqui dentro operando a fábrica para você enquanto você se organiza aí para fazer a transição. Depois você traz os seus funcionários e a gente vai embora. Porque isso aqui não é mais da Petrobras, né? Ou eventualmente você vai ter um PDV, ou vai ter gente que vai se demitir, vai ficar lá, enfim. Mas a Forbes em Manhattan tem que se virar. Novembro. Chega em abril, eles não tinham pago a primeira parcela do contrato ainda. E aí a Petrobras faz uma reunião com eles e fala: nós vamos parar a fábrica, porque você está inadimplente, então está aqui um aviso. Eles pagam em abril a primeira prestação e depois em maio eles pagam mais duas sob mais uma ameaça da Petrobras de pagar. E depois param de pagar de novo. Quando finalmente a Petrobras para a fábrica. A fábrica para para fazer um período de manutenção, em maio, e depois do período de manutenção a fábrica não volta. E aí uma fonte me mandou essa informação, falou: olha, a fábrica está parada. Eu falei: como assim a fábrica está parada? A fábrica está parada, a Petrobras não retomou a produção na fábrica depois do período de manutenção. Por quê? Porque os caras não pagaram o contrato. Os caras compraram o negócio e não pagaram, estão dando calote na fábrica. E aí eu descubro que, para além disso, eles queriam renegociar o contrato, estavam devendo mais ou menos 50, 60 milhões de reais do contrato, né? Fizeram uma primeira proposta para que a Petrobras retomasse a produção para, na volta, a gente compra. Sabe quanto era a proposta? $1 milhão. A gente dá $1 milhão aqui para vocês, vocês retomam a fábrica, depois a gente vê como é que faz o resto. A Petrobras não aceitou, a gente publicou as matérias. Segunda proposta: pagamos vocês em óleo, Petrobras. Como assim? Que óleo? Eu fui perguntar para algumas pessoas, mas a Forbes em Manhattan produz óleo em algum outro lugar? Não, Leandro, é o óleo produzido pela Petrobras Six. Então, assim, não tem cabimento o negócio. Mas é um negócio é tão sem cabimento que parece que é feito para não ter cabimento. E quase que esse negócio engata, entendeu? Sim. Aí se a gente não vai e não bota a boca no balão, por isso que eu te falei, Guilherme, tem que acordar todo dia e sentar-lhe o pau nessa gente. Porque senão era capaz desse troço ter dado certo, cara, sabe? Então, essa, resumidamente, é a história. Ela é maluca, mas como diz o Eduardo Moreira, tem coisa que parece tão maluquice que é maluquice mesmo, né? E esse é o clássico caso. Para a gente achar que não é verdade, né? Parece até estratégia que a extrema-direita tem, que cria esse super absurdo, até a gente falando: não, gente, isso não é possível que seja assim. Ah, você estava falando desse horror que foi a venda da Petro Six, né? Na verdade, venda não, roubo, e do que virou a Paraná Xisto. A gente conversando sobre a Luminor, gente, ela foi vendida, o preço dela é a pintura, foi o que se gastou na pintura. E o CAD aprovou esse absurdo. Mas lá vai ter, tá tendo luta. E aí o David acabou de chegar, o Alexandre está aqui. Se você consegue ficar mais um pouquinho, Demore, a gente. Se não, você se despede. Eu quero ouvir pelo menos o Alexandre e o David falar, daí eu vou, só para o David pegar o contexto. Eu preciso acordar muito cedo amanhã, então não posso me estender mais muito, mas eu quero ouvir os dois falar. Eu vou colocar o Alexandre e o David. Eu quero perguntar para vocês dois, porque o Alexandre, gente, ele é presidente do Sindipetro Paraná Santa Catarina, onde está, né, o território onde está esse caso da Six, esse absurdo da Six. E o David, como vocês sabem, é o coordenador geral da FUP,
que também tá nessa luta, o David faz parte de uma refinaria que a gente hoje, daqui a pouco o Leandro está indo atrás disso também, a gente vai descobrir tudo isso, né? A gente sabe que a venda para esse grupo, Lubi, como é que chama esse grupo? Eu nunca sei o nome, falar esse nome árabe, mas a gente sabe que é o mesmo que deu aquelas joias para o Bolsonaro. É o mesmíssimo, mesmíssimo. Então, a gente também tem que investigar isso. Eu quero ouvir um pouco o Alexandre. Alexandre, eu quero ouvir um outro aspecto que eu acho também importante, e David vai responder em relação à luta hoje dentro da Petrobras para reverter esse processo. Eu queria que você falasse um pouco, Alexandre, como é que está a cidade. Porque, assim, uma das coisas que as pessoas esquecem, né? A gente entrevistou o deputado Alexander, que é da frente da defesa da indústria naval, que ele foi prefeito de Rio Grande. E ele contava, gente, como era, né? Só ali na cidade dele, 24 mil empregos diretos da indústria naval. A qualidade de vida, os empregos gerados de qualidade, teve uma redução de mais de 50% dos beneficiários de Bolsa Família, porque as pessoas estavam tendo emprego decente. E aí vem, né, a Lava Jato, quebra a indústria naval, porque a cadeia do petróleo é gigante, como diz o Leandro, quando a gente olha, né, mais de 300 produtos, mas a cadeia produtiva vai se transformando em muitas outras indústrias, do asfalto, como é o caso da refinaria do Ceará, né, do xisto e assim por diante. Eu queria, Alexandre, que você falasse um pouco como está a cidade depois dessa barbárie. Porque a gente sabe, por exemplo, a gente trabalhou muito aqui no Fórum Sindical, o fechamento da Facem, que hoje seria tão importante, que seria muito importante na pandemia, né? E aquilo vira uma cidade morta, né? A gente está vivendo urupeza aí nessas regiões. Como é que está a cidade? Olá, Maria, Guilherme, Leandro, David, satisfação estar com vocês. Eu, inclusive, estou em São Mateus do Sul, né, cidade da nossa usina do Xisto, a nossa SIX. Estou no sindicato e ontem e hoje a gente esteve conversando com os trabalhadores, tanto da Paraná Xisto, ainda é uma empresa que está contratando, acho que o Leandro narra maravilhosamente bem tudo isso, que é da falta, né, desse conhecimento. E assim, a gente é acostumado, né, enquanto sindicalista, a defender trabalhador e não coloca de maneira nenhuma, né, a culpa nesse trabalhador, estão na busca do emprego, conhecimento, formação, mas que ainda não tem ainda essa capacitação para tocar a planta. Hoje, né, passamos os dias recepcionando os trabalhadores da Petrobras, que aqui continuam, com perspectiva de transferências, ainda sem a certeza. Hoje, reunimos com a gestão da Petrobras, que apresentou a terceira onda, que eles falam, da gestão de pessoal. Então, para todos esses trabalhadores aqui da SIX, da Petrobras, no primeiro momento tinha 6 vagas para continuar aqui na planta de pesquisa, que foi arrendada pela Petrobras. Então, vai além, meu amigo Demore. Ela vende a padaria, deixa o padeiro fazendo pão, quer pagar em pãozinho, e ainda aluga o freezer para você guardar a tua cerveja. É mais ou menos isso. E a gente vai falar, tem mais coisa ainda. Então, esses trabalhadores vivem aí nesse período, né? Já são quase 8 meses, né? Total dúvida sobre o seu futuro. Nessas ondas tem aumentado o número de vagas para continuar na cidade, então é uma briga que a gente tem feito. Para além disso, né, mesmo ainda não contempla todos, né, é impossível, porque está ficando essa área de pesquisa, e agora a Petrobras também, óbvio, né, nova gestão, pós o negacionista fascista, né, embora, uma nova gestão que está priorizando as pessoas. Então, tem algumas gerências que é possível trabalho híbrido. Então, uma parte, né, em teletrabalho, vai para a unidade, iriam para essa planta de pesquisa na sua parte administrativa. Então, está se buscando aí
ainda é uma forma de deixar pelo menos parte desses trabalhadores, se óbvio, né, a gente não conseguir a reversão aí dessa entrega o mais breve possível. Então, para a cidade, né, que é a pergunta, primeiro, e é preciso que a gente coloque aqui, né, boa parte da cidade concordando com esse processo, a gente está falando São Mateus do Sul, no Paraná, né, cidade a 150 quilômetros de Curitiba, que a narrativa do lavajatismo está interiorizada, infelizmente, né, seu Moro, né, eleito aí com uma boa votação, Dallagnol eleito, e, graças a Deus e a justiça, cassado, mas até então, né, teve a maior votação enquanto deputado e uma grande votação, inclusive nessas cidades que tem Petrobras aí, para o inominável, né? Então, nesse bojo, parte da população acreditava que, né, era choro de sindicalista, né, todas as críticas que a gente fazia. Agora, com a questão, né, da paralisação da unidade, parece que isso ganhou mais evidência. Opa, peraí, como assim parar? Aí é outra discussão, né? Não é sair o trabalhador da Petrobras e entrar uma outra empresa, mas uma planta parada. Então a gente vê, sim, uma comoção maior. Outra coisa que as pessoas ainda não entenderam, a gente está negociando, né? É nosso papel, e a gente cumpre, né, os papéis institucionais, que é negociando com a Paraná Xisto um acordo coletivo. Hoje esses trabalhadores estão aí há 8 meses sem um acordo coletivo vigente. E a faixa salarial envolvida, muito inferior. Então, o efeito renda, que é muito importante aqui para a cidade e para a região, muda completamente. Para além disso, primeira mão para vocês, tivemos uma parada de manutenção, gerida pela Petrobras, muitos contratos feitos pela Forbes Manhattan na figura da Paraná Xisto, que não foram pagos, pessoal. Ha. Então, o que foi pago foi para a Petrobras, mas ainda tem credores da Paraná Xisto que não receberam. Tenho aqui pelo menos dois ofícios de um outro sindicato parceiro, Sindimonte, que é quem representa a maioria desses trabalhadores, oficiando tanto a Paraná Xisto quanto a Petrobras pelo não pagamento desses trabalhadores. Vai além, o pessoal ia ficar parado dentro da unidade. A Petrobras, daí a gente não sabe ainda, né, quem são as pessoas, a informação de agora há pouco, falou assim, não vão ficar parado aqui dentro, vão para casa. O pessoal está sem vale-refeição, o pessoal recebe uma ajuda de custo para se hospedar na cidade durante esse período, está sem essa ajuda de custo. Alguns contratos encerrados não foi pago, né? Então, tudo que é devido, encerramento do processo. Então, que a gente tem informação, sim, foi pago para a Petrobras. Questionei tanto a alta direção da Petrobras e obtive a resposta só hoje, que tem a previsão no contrato que a Petrobras, a partir do momento que houve atraso, ela pode exigir o pagamento antecipado. E a dúvida era, a Petrobras está fazendo isso? E na direção da Petrobras, que a gente esteve no Rio de Janeiro na terça-feira, ninguém soube responder. Hoje eu obtive a resposta que sim, está fazendo, ou paga antecipado, ou tem que oferecer garantias econômicas, senão a Petrobras deixa novamente de prestar o serviço de operação. Isso relação, né, Paraná Xisto e Petrobras. Agora, para os demais credores, há sim uma grande dúvida, e daí a gente está falando, além desse pessoal da parada de manutenção, restaurante, que lava o uniforme do pessoal, que vende o EPI. Então, tem vários outros credores. E qual a desculpa deles? Não, peraí, tive que pagar a Petrobras, não tenho dinheiro para pagar vocês. Então, essa situação está colocada. Recebi os ofícios agora há pouco desse outro sindicato, né, figura do presidente, o Gilmar, lá. Agradeço, inclusive, né, por ter nos contatado. E, inclusive, falei com ele, falei assim, ó, no pé que tá, com tanta incerteza, a gente vai ter que conversar, de repente, parar todo mundo. Porque é isso, né? Ao fim e ao cabo, para nós, são trabalhadores, né? Tem o trabalhador da Petrobras, tem o da Paraná Xisto, tem de todas essas empresas que prestaram serviço agora nesse período de manutenção, mas também tem o cara que às vezes vende ali
algumas marmitas, e depende que esse trabalhador receba o vale-refeição para que ele também pague as contas. Então, ele oficiou tanto, né, as duas empresas, Petrobras e Pranaxis, e deu um prazo até no próximo dia 25 para que haja a resposta desses pagamentos. Então, talvez, aí, semana que vem, isso não acontecendo, a gente tenha novidades com relação à mobilização. E aos trabalhadores, a gente está tentando dar aí, todo o suporte possível, mas ainda é um mundo de incertezas, né? Mesmo ainda com essa mudança da gestão da Petrobras, que a gente entende, sim, que é muito mais humanizada e tem olhado aí essa questão, né, das famílias, mudar de cidade, mudar, né, do seu local de trabalho. Tem pessoas que estão aqui há mais de 30 anos e, de repente, ó, agora você vai para outra cidade, vai fazer outra coisa da vida. Então, a gente tem trabalhado bastante nesse sentido, mas não é fácil. Não é fácil a gente ver tantas famílias aí serem, né, prejudicadas por a entrega do patrimônio e os contratos, meu caro Leandro, vale a pena olhar mais contratos. Ó a situação, né? Não é só da tua narrativa que é excelente, mas tem mais coisas. Aqui, como é que eu digo, né? Trabalhadores da Petrobras desenvolveram mais tecnologia e aumentaram a rentabilidade da SIX, processando um produto que é chamado de lastro. Ele é resíduo nas refinarias, mas na SIX ele vira matéria-prima e você produz mais óleo, mais gás, mais derivados. Com isso, dobrou a produção da SIX, deixou ela mais rentável. Para além disso, a SIX quase não tem produto final. Então, ela precisa que o óleo que sai dela volte para a refinaria, nesse caso, a Repar, aqui em Araucária, cerca de 120 quilômetros, e seja processado na carga da refinaria. O que, que tem além, então, em termos de contratos? Tem um contrato de fornecimento do lastro, fornecimento desse resíduo das refinarias para a SIX, e tem um outro contrato de compra desse óleo pela refinaria. Então, com algumas características, soube também há pouco, a característica desse lastro, ela tem que ter um padrão de qualidade que não existia antes, ou seja, a tendência é que a rentabilidade seja ainda maior. Então, quem fez todo esse processo de venda entregou uma SIX com uma rentabilidade tal que o lucro dela é maior que o preço de venda, o lucro de um ano, mas que, se é atendido esse contrato, a rentabilidade vai ser ainda maior. Uhum. Então, ele vendeu a padaria e fez um contrato de fornecer a farinha, que para cada quilo de farinha, em vez de você fazer 10 pãezinhos, você faz 15. Na outra ponta, você não pode vender o pãozinho se ele não tiver embalado. Então, eu mando lá para outra loja da Petrobras, que vai lá, embala o pãozinho e vende para fora. Então, se for mexer aí, tem muito mais coisa. Espero que você siga aí com muita força aí nesse processo investigativo, porque é de interesses, não tenho dúvida, de toda a população brasileira. E a gente fica aí, né, nesse grande desafio, né, que é tentar ser o mais humano possível com todas essas pessoas que estão envolvidas e que, no final, não tem culpa de nada. Cada um está buscando, né, o seu sustento, a melhor situação para sua família, enquanto tem alguns espertalhões, para não falar outros tantos adjetivos que a gente pode usar, que estão roubando, não tem outra palavra, né? Roubando aí o patrimônio que é público, o patrimônio que é do povo brasileiro, inclusive levando dividendos aí para outro país. David, deixa eu. Obrigada, Alexandre. Eu quero agora, a gente ouvindo o Alexandre falar, tem mais coisas. O Leandro disse que tem mais coisas. Eu quero, depois que o Leandro, antes de ir embora, conte pelo menos uma para nós aqui no Fórum Sindical. Umazinha, Leandro, umazinha. Opa, vamos lá. Mas eu quero primeiro fazer uma observação que o Leandro também já fez. Que tipo de garantia essas privatizações? Imagina, gente, vender para essa canadense, indiano-canadense, que não pagou.
que deu calote. Que nível de garantia é essa? Ô, David, eu vou chamar você para a roda. Liga essa câmera aí, homem. E aí eu quero, David, que você nos diga o que é a FUP, a Napetro, enfim. Os trabalhadores da Petrobras podem fazer? A Petrobras mudou, né? O governo é outro. Nós temos o Prats hoje na presidência da Petrobras. Como é que a gente pode, com todas essas denúncias comprovadas, reverter esses casos escandalosos de privataria? Reverter, porque assim, se a gente não tomar cuidado no processo que está indo lá no CAD, a gente também vai perder a Lubinor. Como é que a gente reverte a FIX e como é que a gente para o processo da Lubinor? Pelo menos, se a gente não recuperar a Landulfo, porque para mim tinha que recuperar tudo, entendeu? A BR, que é um absurdo, para mim acho que é um dos mais escandalosos. Como é que reverte? Tem prova? Como é que a gente faz? Liga aí, David. Bem, Fru, boa noite. Primeiro, parabenizá-la aqui pela iniciativa de trazer esse debate importante mais uma vez aqui no seu programa. De fato, nós estamos falando de uma privataria com fortes indícios de corrupção, espionagem industrial, diversos problemas que o nosso companheiro, o grande jornalista investigativo, Leandro De Mori, mostrou à sociedade brasileira as vísceras da privatização do governo Bolsonaro. Inclusive, Leandro, parabenizá-lo aí pelo trabalho que tem feito. Se não fosse esse trabalho seu desafiador, por sinal, a população brasileira não saberia dos problemas que ocorreram na privatização da CICS. Um abraço aqui para o companheiro Guilherme, deputado do PetroNF, para o nosso companheiro Alex, presidente do Sindipetro Paraná, Santa Catarina. Eu estou no aeroporto aqui de Brasília, Fru, e aí talvez a internet ela varie um pouco. Mas, assim, nós temos sim uma grande expectativa de reversão dessa privatização, como está sendo demonstrado no processo investigativo. Há uma série de problemas e ilegalidades. Nós temos a certeza de que a Forbes de Manhattan, que corrompeu pessoas que trabalharam na Petrobras, e aqui vamos ratificar isso, o pai da Gabriela Hard, juíza lavajatista da República de Curitiba, esteve envolvido, sim, no processo de espionagem industrial. Ele vendeu informações para a Forbes de Manhattan. A Forbes de Manhattan, ela adquire uma tecnologia brasileira, a PetroSix, e o único interesse, intuito, na verdade, dessa empresa picareta lá do Canadá, era ter acesso à tecnologia brasileira para que ela pudesse vender isso no resto do mundo, inclusive nos Estados Unidos da América do Norte e no próprio Canadá. O objetivo central deles era e continua sendo esse. Até acredito, Fru, que essa empresa picareta, que não tem condições de manter a operação da CIX, ela não consiga manter essa operação, e ela, de alguma maneira, vai entregar de volta a Petrobras esse ativo. Só que a tecnologia já levaram. Sim. Levaram a peixe de banana. Não pagaram nada pela tecnologia que foi desenvolvida no Brasil. Inclusive, o pai da Gabriela Hard, ele, Alex, e vi que vocês estiveram na Polícia Federal. A Polícia Federal, ela mudou, felizmente. Há um processo investigativo contra ele. Esperamos que, além da investigação, haja um processo judicial contra esse elemento, que ele venha a ser investigado, processado, com amplo direito de defesa e contraditório, e que seja condenado pelo que fez. O que é um absurdo que nós vimos ali na privataria da CIX. Então, há uma grande expectativa de que isso seja revertido. Agora, é óbvio, o Alex está corretíssimo. Tudo aquilo que nós pudermos fazer para ajudar a esse negócio não andar é bem-vindo. Uhum. Estamos falando aqui de uma grande parada de manutenção que está acontecendo lá. Eles têm um contrato que não pagaram e estão dizendo que vão pagar, e com essas garantias vão pagar de forma antecipada, como o Alex está colocando. Só que tem outros fornecedores que eles não pagaram.
Então, outros trabalhadores, principalmente terceirizados, que são mais fragilizados nessa relação do capital-trabalho, acaba porque esses trabalhadores têm que trabalhar mesmo. Então, se eles não têm competências suficientes para eles operarem a planta, para eles fazerem uma parada de manutenção da planta e botarem ela depois para iniciar, ter a partida dessas unidades, sinceramente, eles que se explodam. Não há responsabilidade nenhuma dos trabalhadores da Petrobras, dos trabalhadores terceirizados, para que essa planta ela entre em operação. Zero de responsabilidade. Então, sendo assim, óbvio que isso facilita um processo de devolução de um pepino que eles estão na mão, eles não vão saber operar essa planta, para que a Petrobras ela possa voltar a ter acesso a esse ativo. Além disso, eu quero destacar aqui a ação judicial da nossa presidenta do PT, a companheira Gleisi Hoffmann, deputada federal pelo Paraná, e também da deputada Ana Júlia, uma ação judicial que está tendo assessoria da Advocacia Gasteiz. Um abraço aqui para o companheiro Maximiliano, também do Paraná, o companheiro Éder, os outros advogados, Ângelo Remédio, vários advogados que estão assessorando aí o Sindicato do Paraná Santa Catarina, que é uma ação que está dando efeito. A ação ela foi acatada pelo juiz. O juiz, Demori, ele pediu uma série de informações à Petrobras, e essas informações, já dando a dica, elas estarão públicas de uma forma ou de outra. Nós teremos acesso a mais documentos que nós ainda não tivemos, e acreditamos que esse processo não vai avançar, não avançará, porque eles não conseguem operar, segundo que há essa série de ilegalidades cometidas no processo de privatização da SIX. A questão, Fro, é quem ganhou com isso. Quem ganhou, ganhou muito dinheiro. A gente está sabendo, é sobre tanta história, Demori. Eu conversei com um companheiro que trabalhou e estava perto desse processo, ele me contou tanta história escabrosa. Estou falando de ameaça de morte. Estou falando de pessoas da próxima data que ligaram para ele, ameaçando ele e a família dele. Estou falando de gerentes executivos da Petrobras que foram questionar o processo de privataria, que foram sumariamente demitidos da função. Saíram da função gerencial, voltaram para os seus cargos de origem. Estão falando disso. Isso é crime, picaretagem, vagabundagem num processo de privatização dentro do governo Bolsonaro. Como é que fica isso, então? O Alex, eu tenho certeza, meu amigo, que não ficará pedra sobre pedra. Eles estão incomodados. Ameaçaram de morte essa pessoa, que aqui não vamos citar o nome, até para ela não se prejudicar, ainda mais porque perdeu seu emprego recentemente. Poderão fazer ameaças outras diversas a nós, não temos medo, já alertando isso, não temos medo. Tenho certeza que o Demori, que tem jogado isso aqui no ventilador, também não tem medo, porque nós não vamos deixar pedra sobre pedra nesse processo de privatização da SIX, aí em São Mateus do Sul, no Paraná. A mesma coisa se aplica, às outras privatizações. Nós estamos ainda numa luta incessante para evitar e agrepar, é uma coincidência também do Paraná, viu, Alex? É a Greca Participações, né? O Greca, ex-prefeito de Curitiba, cheio de dinheiro, fábrica de asfalto aí pelo país, querendo agora controlar o mercado do Nordeste de asfalto. Estamos tentando evitar ainda a continuidade desse processo de venda, que infelizmente não foi um daqueles que foram suspensos. Ele está entre os seis que continuaram, porque o sign, a assinatura do contrato já existia. Estamos conversando, por sinal, nessa semana que vem com o Ministério da Gestão para tratar desse assunto específico da Lubinó, e acreditamos que teremos êxito. E no caso da refinaria da Bahia, o que a gente sabe é que já há um processo avançado de conversas, diálogos, e quem sabe a gente tem a refinaria de volta de uma forma ou de outra. Então, esses processos de privatizações ao longo do governo Lula, eles serão revertidos. Há exemplo da Eletrobras, que é uma briga incessante nossa, que esperamos aí que o governo possa ter de volta os seus 43%, né, de direito de voto na Assembleia Geral dos Acionistas, dentro do Conselho de Administração, e a partir daí tenhamos um processo também de retomada da Eletrobras. E toda a nossa solidariedade, Alex, Guilherme, Demori, Fro, ao companheiro Ícaro Chaves, que foi conselheiro de administração da Eletrobras, está sendo perseguido agora pela gestão, um processo de demissão por justa causa que querem dar ao companheiro. Fica aqui todo o nosso apoio, nossa solidariedade. Sexta-feira estaremos com ele no Rio de Janeiro, num ato grande que será feito contra as perseguições de dirigentes sindicais que são contra as privatizações, e essa é uma das que
tem prejudicado a população brasileira com as taxas de energia elétrica cada vez mais altas, e que com certeza o presidente Lula já fez um gesto de uma ADIM, né, uma ação direta de inconstitucionalidade, questionando essa questão do percentual de ações. O Messias, ministro da AGU, tem tomado frente disso e esperamos que essas coisas sejam revertidas. Mas no caso da SIX, é um escândalo. E aqui, Demore, obrigado pelo trabalho que você fez. Se não fosse esse trabalho seu, a gente não teria todo esse debate que está sendo feito em âmbito nacional sobre esse escândalo que foi a privatização da SIX. E a continuidade, né? Porque o Demore mostrou não só a pirataria, tem gente que não entende isso. Demore, ele teve ajuda. O pai da Gabriela, apesar de ser funcionário, ele teve autorização para entrar na Petrobras com um computador pessoal. Sim. Aonde que você tem uma tecnologia dessa e o cara entra? Gente, alguém deu autorização. Essas são as grandes questões, né? Muito boas as falas. Até gostaria de pedir depois. O David, onde é que vai ser esse ato? Porque eventualmente estarei no Rio de Janeiro amanhã. Então, depois, se for público, pode falar depois aqui. Se for privado, você me passa pelo zap depois, tá? Eu vou tentar comparecer lá. Eu pego o voo amanhã, não sei se chego a tempo. Se for mais para a noite, vou tentar. E, se possível, o pessoal da produção, Maria, for fazer um corte desse corte do Alexandre, do que ele falou. Sim. Porque são informações novas, importantes, né? Porque é isso, a coisa não acabou. Como eu falei, o David falou, eu falei estranhíssimos, o David falou picareta, né? Então, a gente estamos ali, né? Essa gente é esquisita demais, né? É óbvio. Agora, ele teve autorização para entrar com o computador dele. A autorização está na matéria que foi publicada. Agora, esses são os pontos que não foram fechados. Eu, como jornalista, e os colegas que considero colegas de jornada, os petroleiros, né? O que eu acho, considero os grandes últimos operários, né? Que nós temos como categoria assim, no Brasil, do tamanho que são os petroleiros, não tem ninguém mais, né? Hoje em dia, no século XXI, com uberização e tal, as pessoas esquecem que tem alguém lá e apertar um botão para sair petróleo de algum lugar, né? A gente acha que é tudo pela internet, né? Se não fosse essa gente aí, a gente não estava nem falando aqui. E aí tem muita ponta solta, que eu ainda não posso falar e que eles também não podem falar. Mas quem autorizou, por que autorizou, para onde foi depois, né, David? Para onde foi trabalhar depois, para quem foi trabalhar depois, com quem trabalha agora, né? Os colegas sabem do que eu estou falando. Então, assim, a gente está olhando ainda, recolhendo documentação. De novo, agradeço de coração o que o David falou, o que o Guilherme falou, o Alexandre também me agradeceu muito lá no dia da Uni, mas, de novo, as investigações que eu publiquei, elas partem de trabalho de pessoas como esses três que estão aqui. De investigações internas que aconteceram na Petrobras pela coragem de algumas pessoas na Petrobras, que foram depois perseguidas, que tiveram depois problemas, pessoas que falaram comigo, inclusive, que encabeçaram investigações, que foram afastadas das investigações depois, né? Opa, notei um negócio aqui. Não, o que, que você notou? Notou um negócio que não era para notar, meu querido. Ah, mas já notei, já vi. E agora? Putz, agora a gente tem que olhar, né? Mas você, ó, fora. Eu tô falando de caso concreto aqui. Caso concreto. Então, a briga dentro, ela é muito maior do que a gente sabe fora. Tá? Então, eu vou seguir nesse caso. Claro, venho falando com muita gente. E, para deixar, então, um pouco para as pessoas uma ideia do tamanho das coisas... Para além disso, eu estou investigando, já falei muito com o David também para tirar dúvidas e tal, né? Sou um jornalista que prezo muito pelas minhas fontes, então posso falar tranquilamente que o David não é uma fonte para essas próximas matérias. Fiquem tranquilos, não precisa incomodar ele também, tá? Mas é um cara que me ajuda a entender, né? Conversar, como que é isso, como que é aquilo? Porque eu, de novo, não sou da área, né? Sou um curioso. Um pesquisador leigo, né? Tem outras coisas por aí. Tem outras vendas esquisitíssimas. Aliás, me parece que todas foram. Não me parece que tenha nenhuma venda, nem em termos estratégicos. As pessoas podem estar nos vendo e assistindo agora. Eu falei com algumas pessoas que foram pessoas que trabalharam na Petrobras décadas. Teve até um cara que me falou assim, Leandro, eu entendo se a Petrobras falar o seguinte, a gente vai parar de investir em refino e vai pegar, vai vender as refinarias. O cara me falou o seguinte, eu entendo que tenha uma ideia estratégica se fosse o caso, tá? Vamos vender todas as refinarias e vamos investir só no pré-sal, porque o pré-sal hoje, ele é cada vez mais barato de extrair, graças a tecnologias que a Petrobras também aprimorou.
Né? Você extrair um barril do pré-sal 10 anos atrás era 3, 4 vezes mais caro do que hoje. O pré-sal está se tornando muito barato, graças ao trabalho dessas pessoas. Então a pessoa falou, eu entendo se fosse esse o objetivo. Entendo, mas não gosto. Eu não quero que a Petrobras pare de refinar. Não gosto, não é a minha opção ideológica, por uma questão de soberania e tal. Mas entenderia se fosse uma questão de mercado. Né? Só que não foi isso. O que aconteceu foi pilantragem. Foi pilantragem da grossa para inflar o faturamento da Petrobras, para inflar balanço, para apresentar um balanço extraordinário. Claro, você vendeu o carro, o anel, a casa, o cachorro, a galinha, claro que o balanço vai ser incrível. No ano que vem não tem mais galinha, nem casa, nem cachorro, nem nada. Né? Então tem essa parte. E aí, importante, o que você falou para o David, e eu reitero aqui para deixar um recado final. Temos que entender quem ganhou com essas coisas. E isso, e para isso não depende nem da minha vontade, nem da minha coragem, nem da vontade da coragem dos colegas. Isso a gente precisa da Polícia Federal, a gente precisa de um Ministério Público, um Ministério Público Estadual ou Federal atuante, a gente precisa de CGU, a gente precisa de AGU, a gente precisa de juízes que olhem isso, que entendam, que aceitem as denúncias, que conversem com os petroleiros para entender, porque não são casos fáceis, os contratos são complexos, são longos, não é fácil você pegar, essas pessoas são especialistas em fazer o que fazem, esses picaretas, então eles sabem fazer um contrato de modo que seja difícil você entender onde está o pulo do gato, né? Um exemplo a gente viu hoje, 202 bilhões de inconsistências contáveis em 5 ministérios do governo Bolsonaro. Aí você vai ver lá, a notícia não dava o contexto. O que é que está acontecendo nessa inconsistência contábil? Não é um roubo automático, mas é, por exemplo, assim, subavaliação do valor de edifícios, por exemplo, que estão na mão dos Correios, do Ministério da Saúde, do INSS. Se amanhã você privatiza os Correios, por exemplo, essa subavaliação de imóveis, a DHL, a empresa que comprar os Correios, ela vai comprar um monte de imóvel que no papel um prédio no centro de Porto Alegre vale 12 milhões, só que no mercado ele vale 30. Uhum. No papel um prédio no centro de Salvador vale 4, 5, 6 milhões, só que no mercado hoje ele vale 20. E isso está tudo subavaliado. Por quê, Maria Flor? Porque é um plano, é um projeto. Sim. Você vende com subavaliação. É um negócio de balanço, é contábil. Só que no mercado real, quando o cara comprar, o cara imediatamente... O que é que faz um privatizador, gente? Primeira coisa, corte. Primeira coisa, você melhorar balanço. Corte. Isso é no mundo todo. Demite. Segunda coisa, vende. Se puder vender um prédio, puder vender uma coisa, vende ali para você melhorar o balanço. Cada demissão que você faz, você consegue aumentar, em média, aí 30% do seu faturamento, tá? Então, a demissão, ela é faturamento, ela melhora o seu balanço automaticamente. É só você demitir. Você pega um empregado e fala, agora você faz o trabalho do seu colega. E o cara faz. O cara precisa do emprego. A fábrica não vai parar se a Paraná Six amanhã, como falou o Alexandre, começar a pagar 20% a menos o salário. A fábrica não para. A pessoa precisa comer. Entendeu? E você melhora o balanço. E você vende ativo. O que você puder vender, você vende. Então, é sofisticado o jeito de fazer. Não é simples, não é fácil de entender, é perigoso, tem que ter coragem, tem que ter paciência, tem que ter tempo, tem que estar afim de entrar nesse negócio. E tem um limite que a FUP pode fazer. Tem um limite do Alexandre, tem um limite do Guilherme, tem um limite do David, tem um limite do Leandro, tem um limite. A gente está indo até onde a gente dá. É olhar, né? No meu caso, mostrar, explicar, mostrar. No caso dos colegas, fazer política. A boa política, se reunir com a presidência, se reunir com os sindicatos, falar com os trabalhadores, falar com os outros sindicatos, é a política, né? Mostrar para a cidade. Agora, para além disso, Polícia Federal, Ministério Público Federal, Justiça. A gente precisa, AGU, CGU, seja lá o que for. A gente precisa que alguém olhe para isso com a seriedade que precisa ser olhado. É isso aí. E a gente aqui, Leandro, tenta dar... trazer como pauta para discutir o que é essencial para nós, né? Nossas pautas aqui é pauta que interessa a classe trabalhadora. O chat está inteiro horrorizado. Muita gente aqui não deve ter visto, né, Alessandro, o nosso primeiro programa sobre a Six. Porque o Alessandro contou os absurdos, a Rosângela contou, a gente trouxe a denúncia.
E aí, tem uma coisa que é importante, paulistas, paulistas, atentem a isso, paulistas. Esta privatização da Eletrobras, né, que o Brasil, o governo brasileiro, tem 43% da ação e não manda nada no conselho, e isso está virando modelo. Cuidado com a Sabesp. Atenção, atenção, Corsan, paulista. Corsan, no Rio Grande do Sul também, água, é, água do Rio Grande do Sul. Água, atenção, minha gente, isso tem a ver com as nossas vidas. Nós estamos falando de um bando de urubu que está vindo aqui pegar as nossas riquezas e vai tornar a nossa vida água e energia elétrica. A gente não vive sem, assim como combustível. Presta atenção, isso tem a ver com o seu bolso e com a sua vida. Né? Quando a gente está falando de privatização, o que o Alexandre fala, que esse lavajatismo que tomou conta da mentalidade da galera aí no Paraná, se liberte disso. Se liberte disso, porque é o teu bolso, é a tua vida, da tua família, da tua cidade que vai apurrar. Leandro, querido, eu sei que eu prometi para você que ia te liberar do 19, mas você quis ficar com a gente até o final. Não, tá ótimo, Paulo. Ficaria até mais, infelizmente, eu preciso comer e dormir. Senão vai lá, meu amado, que eu vou aqui me despedir com os meninos e deixar cada um dar o recado final. Leandro, eu quero muito você aqui mais vezes e bacanudo o teu programa lá no ICL, sempre olho, né? É um orgulho demais ter você nesta classe do jornalismo, comprometido com as pautas essenciais do Brasil e para nós, né? Nós, cidadãos brasileiros, trabalhadores. É um jornalista com J maiúsculo. Obrigadaço, viu? Imagina, eu te agradeço demais pelo convite. A gente segue falando e, colegas, vamos que vamos, que dá para a gente dar umas porradas ainda nessa gente não, né? E se divertir um pouquinho também. Vamos abraço. Continuar. Beijo. Valeu. Eu vou voltar para o David. Vamos fazer ao contrário. Eu sei que o David já tem voo. Eu vou liberar. David, eu vi você hoje. A FUP soltou uma nota. Eu queria jogar um pouquinho, conversar um pouquinho isso. Moeda política na Caixa Econômica. E mais que isso, né, David? A gente se orgulhou tanto de, na Caixa Econômica, no Banco do Brasil, a gente ter mulheres, mulheres de carreira, mulheres comprometidas com a defesa das estatais. Será que o Centrão vai levar essa, David? Ô, Frô, estamos brigando para que não leve. Sabemos do interesse aí do Centrão pela Caixa Econômica Federal. Lembrando que a Caixa, ela movimenta mais de 400 bilhões de reais de recursos do FGTS. A Caixa Econômica é responsável por aplicação de políticas públicas, a exemplo do Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida. E é óbvio que o Centrão, no jogo que faz para aprovação de pautas de interesse do Poder Executivo, vai querer ter acesso a estruturas que eles deem uma série de favorecimentos, né? Principalmente aos seus prefeitos, vereadores, pessoas que estão ligadas àqueles parlamentares que hoje estão no Congresso Nacional, que não mudou muito desde quando Luiz Inácio falou que tinham mais de 300 picaretas ali no Congresso Nacional. Não muda muito, infelizmente. A população brasileira, devido a problemas históricos e até limitações e erros, falhas dos movimentos sociais, do próprio movimento sindical, e aqui a gente dá uma mão palmatória, e dos próprios partidos de esquerda, infelizmente erram no processo eleitoral. Às vezes votam naquela figura carismática da esquerda, como o presidente Lula, mas nos parlamentos é um desastre o processo de votação. Nós temos, no máximo, 140 pessoas esquerda, centro-esquerda, digamos assim, que consegue aprovar pautas mais progressistas, mas o restante é a famosa bancada BBB, né? Do boi, da bala, da bíblia, que são financiados por grandes conglomerados financeiros, da indústria bélica, das igrejas neopentecostais, sem generalizar, mas daquelas que promovem, inclusive, até lavagem de dinheiro. Você tem de tudo ali no Congresso Nacional. E da grande bancada ruralista, né, que é a maior bancada que nós temos no Congresso Nacional. Então, tudo isso dificulta. Então, eles vêm pressionando, de fato,
para ocupar alguns espaços, dentre eles a Caixa Econômica Federal. A gente deixou explícito para um posicionamento nosso, porque a Rita Serrano, grande companheira, ela coordenou o Comitê Nacional em Defesa das Empresas Públicas Estatais durante todo o período do governo Temer e governo Bolsonaro. Uma companheira de luta, uma companheira que nos auxiliou bastante, Alex Guilherme, para evitar que outras privatizações fossem feitas na Petrobras. Inclusive, a FUP tem uma grande ação judicial que foi feita pelo jurídico dos bancários, onde ela é trabalhadora, né, representando essa categoria por muitos anos, e a FUP, e conseguimos aí ter uma reclamação do Congresso Nacional. É uma companheira que tem uma reputação ilibada, um grande currículo, uma companheira que tem 34 anos de carreira na Caixa, uma companheira que foi reeleita para o Conselho de Administração da Caixa Econômica Federal, foi eleita 3 vezes consecutivas, uma pessoa admirada, benquista, pela sua base, sua categoria, a categoria dos bancários na Caixa Econômica Federal, e, como você bem disse, uma mulher. Estamos falando da primeira mulher de carreira que assume a presidência da Caixa. Vou corrigir. A primeira presidente de carreira da Caixa Econômica Federal está ali, a companheira Rita Serrano. Então, ela merece estar no espaço que está. O presidente Lula deu essa tarefa para ela, ela tem cumprido bem, entregando uma série de questões para o governo, ajudando o governo. Vimos aí ela em vários lugares do país, entregando Minha Casa Minha Vida, entregando políticas específicas da Caixa de microcrédito para mulheres pretas das periferias brasileiras, uma série de programas maravilhosos, inclusive um, que deve ser assinado amanhã, entre a Caixa Econômica e a Petrobras, um programa de crédito para empresas que prestam serviços à Petrobras, empresas de médio porte, que às vezes precisam de recurso para capital de giro, não tem acesso, quando vai para o banco privado, é o que a gente está questionando do Banco Central, né? 400% de juros, igual do cartão de crédito, ninguém aguenta. A Caixa consegue oferecer em parceria com a Petrobras por um custo muito menor, uma tarifa, uma taxa de juros infinitamente menor. Amanhã deve ser assinado esse acordo, provavelmente, é o que a gente espera. Ou seja, ela tem cumprido a sua tarefa bem. Então, quando a gente solta a nota, é no sentido de dizer, ó, estão fazendo com a Caixa. A gente precisa defender para que isso também não se espalhe para as outras. E todo mundo está vendo, Fro, para concluir aqui, o que, por exemplo, o Centrão, e aqui temos um ministro que é Centrão, o que é que ele tem feito de ataques ao presidente Jean Paul Prats, que está à frente da Petrobras. Felizmente, o presidente não rebate esses ataques com argumentos que não são válidos, argumentos que não são verdadeiros, que tentam deslegitimar a atuação da Petrobras hoje, e entendemos que tudo isso é um jogo de interesses, para que o Centrão ele tenha mais poder no governo, seja através de ocupação dos espaços, seja através da distribuição das emendas parlamentares, que continuam, e a gente sabe muito bem por quê, porque o governo precisa aprovar as pautas de interesse do povo brasileiro e de interesse do próprio governo, e a gente precisa lutar para que isso seja barrado. Então, companheira Rita Serrano, fica aqui o nosso abraço, todo o apoio da categoria petroleira à companheira, companheira de luta, companheira que defendeu a Caixa da privatização, dentro do Conselho de Administração e nas várias lutas que fez, via articulação política no Congresso Nacional, via ações judiciais e também fazendo trabalho de base, e a Contraf, um abraço para a companheira Juvândia, sempre fez, fazendo trabalho de base nas agências, falando com os trabalhadores e trabalhadoras que são do serviço financeiro de todo o Brasil. Pro, vou deixar aqui meu beijo para você, muito obrigado pelo convite, agradeço de coração. Um beijo aí para o Alex, um beijo para o Guilherme, a todo mundo que está conosco. Eu vou correr lá para o botão de embarque, eu estou chegando aqui no limite para não perder esse voo. Estou chegando na Bahia para dar um beijo ao meu filho, que vai estar viajando. Um beijão aí para vocês. Beijo, querido. Tchau. Já é normal o David fazer o fórum sindical do aeroporto. Do aeroporto ou da rodoviária. Quando dá tempo, ele entra nesse inteirinho, ele sempre sai correndo para voo. Guilherme, querido, Guilherme está sempre aqui, tá? O Teseu está de férias merecidas, e o Guilherme é meu co-companheiro. Quando o Teseu não pode vir, eu aciono o Guilherme, porque o Guilherme gosta de participar da bancada do Fórum Sindical, e é muito bom ter você aqui.
Gui, suas últimas considerações. Então, Maria, Alexandre, é um prazer imenso estar aqui. Eu faço sempre com muito prazer o programa, sempre que sou convidado, né? E, assim, é uma, para mim particularmente, é uma oportunidade, né? Na última vez que eu tive aqui foi o companheiro Azenha, né? E, por coincidência, são figuras que eu acompanho desde antes de ser sindicalista, cara. O Leandro Demore, assim, eu acho ele um jornalista jovem, espetacular, né? Como eu falei, é uma figura de muita coragem, e esse projeto que ele participa do ICL com o professor Jessé Souza e com o Eduardo Moreira, eu acho ele revolucionário, revolucionário. Então, sempre que me convidar, Maria, farei o programa com o maior prazer e aprendo muito aqui com as intervenções dos companheiros, né? A gente não consegue sempre estar junto, né, Alexandre, e os companheiros dos outros sindicatos, da FUP, mas aqui é uma oportunidade de troca de ideias e aprendizado que eu acho espetacular. Parabéns aí pelo programa, que a categoria deve muito ao que a gente debate aqui, a formação que se dá às pessoas, as informações que são trazidas, tá bom? Muito bem, obrigada, Gui. Agora, deixa eu falar com o nosso companheiro Guilherme, que está lá. Guilherme passou um superchat aqui, que eu era de alguém elogiando o Alexandre. Cadê? Marcos Botelho, saudações ao amigo e diretor Guilherme. Esse Dallagnol tem que ir para o Xirindó. Agora eu não sei qual Guilherme. Se é o Guilherme do NF. É, no NF é... nós temos um Botelho, né? Então deve ser. Ó, então, tem dois Guilhermes. Mas... Vamos elogio para os dois petroleiros de luta. Alexandre, querido, eu espero imensamente que a gente consiga reverter esse absurdo da Six. E eu, quando eu for presidente do planeta, eu vou fazer todo mundo que roubou a tecnologia da Petrofix pagar pela patente e pelo uso, porque eu acho que a gente também tem que ir atrás disso. Não é possível, né? Eu acho que se a gente não pressionar, denunciar, pressionar, primeiro... O Leandro falou muito isso aqui e eu sempre falo isso. Você quer olhar e ter orgulho do Brasil? Olha para a Petrobras. Não é à toa que ela foi tão atacada, né? Porque a Petrobras, ela mostra o quanto que o Brasil é bom em tecnologia, em ciência, em desenvolvimento. Se a gente não tivesse tido golpe, não tivesse tido a Lava Jato, o Brasil estaria em outro patamar, a educação brasileira estaria em outro patamar, a saúde brasileira estaria em outro patamar, a gente tem um fundo social, a gente tem a lei dos royalties, a gente teria esses municípios, a gente teria indústria naval, né, em pleno vapor, o Brasil estaria em outro patamar. Então, a gente precisa aprender a defender a Petrobras, porque a gente está defendendo a nossa ciência, a nossa tecnologia, a nossa soberania. Precisa parar de ser vira-lata, minha gente. Parem de ser vira-lata. Porque vem aqui para o Brasil, né, para roubar o que a gente desenvolve. Aí destrói a democracia brasileira e os nossos cérebros vão para fora para desenvolver vacina, para desenvolver outras tecnologias. Então, a Petrobras, com todos esses ataques, ela continua aí, ó, porque tem gente como o Guilherme, como o David, como o Alessandro, como o Teseu, que tem um compromisso com o Brasil gigante, gigante. Eles não estão defendendo só o direito de todo trabalhador, eles estão defendendo a nação brasileira. Então, eu tenho um orgulho danado, Alessandro, Guilherme. Eu tenho um irmão petroleiro, eu sei do compromisso que ele tem com este país, com a Petrobras, né? Então, em primeiro lugar, é isso. Adoro fazer esse programa, porque eu tenho uma relação com vocês de afeto e de profundo respeito e admiração. Então, Alessandro, quero que você dê para nós as suas considerações finais e boa luta, companheiro. Conte com a gente.
Perfeito. Agradeço mais uma vez, né, a oportunidade de estar aqui. É, preciso falar dessa questão do, né, desse viralatismo, porque eu encontrei, né, o Leandro, ele citou aqui semana passada no Conune, né, nós dois estávamos como convidados lá para a mesa de debate, e eu estava na mesa do desenvolvimento nacional. E pude, né, peguei alguns gráficos do nosso Cloviomar Cararini, né, Guilherme? É, nosso economista do GIES, que assessora a FUP, assessora o INF, é, em poucos gráficos, meia dúzia de gráficos, eu mostrei o potencial da geração de emprego da Petrobras, potencial do aumento da produção, gerar derivados, impacto no investimento para o Brasil. Essa é uma empresa que ela já foi responsável sozinha, por 13% do investimento desse país. Então, assim, é muito importante, daí naquele espaço, inclusive, né, essa já foi a empresa que a juventude olhava como uma das principais para querer trabalhar. Né? E eles tentam, desde, né, do início da Lava Jato, na verdade, nos últimos 70 anos, né, Petrobras faz 70 anos, agora em outubro, né, 70 anos tentando atacar, porque... né, não vou nem citar, né, mas tem outras nações aí que têm interesse há bastante tempo, né, principalmente nessa riqueza chamada petróleo. Então, principalmente, valorizar nossa engenharia, valorizar nossa ciência, nós temos capacidade de fazer tudo. Sou técnico dentro da Petrobras, mas sou engenheiro por formação e tenho um orgulho absurdo da capacidade da nossa engenharia, né, de fazer ciência. E dentro da Petrobras, isso falei, citei lá, vou falar aqui também. A Petrobras, por muitos anos, foi a empresa que mais levantou patentes no Brasil, que mais criou novas tecnologias. E eu tenho certeza que muito em breve vai voltar, porque para o petroleiro é muito claro, é só deixar a gente trabalhar que a gente vai fazer. Então, a gente cumpre aqui um papel, eu e o Guilherme, de representar os trabalhadores. Não é simples, como eu disse, por exemplo, estou aqui em São Mateus, e são muitos conflitos que a gente, né, é colocado, mas que na conversa franca, isso que faz a gente ter energia de continuar fazendo o que a gente faz, você vê no rosto de cada um a confiança em cima do nosso trabalho. Então, é um trabalho que é sempre com muita seriedade, com muita empatia, que leva... né, eu não estaria aqui, né, o Guilherme não estaria aqui, se não fosse para pensar no bem-estar das pessoas. E quando a gente fala, né, em melhorar a condição do Brasil... tem um objetivo específico, é para refletir na vida das pessoas. Então, a gente tem certeza que isso pode refletir na vida das pessoas. O petróleo é de todo mundo. Tudo que está no subsolo é de cada brasileiro e de cada brasileiro. Então, é obrigação, né, de um Estado minimamente justo que isso retorne benefícios para a população. Então, a gente também não, né, não está só discutindo as garantias para a categoria que a gente representa, mas também o retorno dessa riqueza para toda a população. Então, agradecer mais uma vez, colocar que a gente está sempre à disposição. Eu acho que informar as pessoas é algo que a gente descobriu dentro do sindicalismo, da importância, a gente faz questão de sempre que possível trazer alguma informação, e hoje, inclusive, pude contribuir com alguma informação nova, então esse é o nosso papel, trazer essas informações para que as pessoas... né, vão ganhando consciência, entendam, né, que teve um projeto que a gente conseguiu vencer nas eleições do ano passado, que era de destruição total. E existe hoje um projeto que é desenvolvimentista. E isso tem reflexo para todo mundo. No mais, agradecer essa categoria dos petroleiros e petroleiras do Brasil, em especial aqui do Paraná e Santa Catarina. Agradecer você, Maria Fro, por esse maravilhoso programa que é sempre... né, uma grande honra a gente participar. Meu camarada e xará Guilherme, satisfação estar com você também. Grande abraço a todos que nos assistem até aqui. Muito bem, queridos. Eu agradeço e eu peço desculpa hoje ao chat. Eu acompanhei tudo que vocês falaram aí, teve comentários muito bacanas, mas a gente tinha muita gente... E tanto o Leandro quanto o David estavam com o horário muito, eles ainda ficaram bastante. Por isso, gente, que eu não li
tá? Não li aqui, não pedi para destacar tal por causa do tempo. E eu queria ouvir o Alexandre e o Guilherme também. Então, ó, até semana que vem. Semana que vem, talvez a gente vá trazer, vamos falar de trabalho, mas trabalho a partir do cinema. A gente talvez traga aí um grande cineasta que tem uma preocupação também com o Brasil, que vive falando do SUS, que vive falando da saúde brasileira. Ele quer fazer um grande documentário aí sobre trabalho. Vamos ver se a gente traz, e traz o Pablo Vilaça, enfim. Vamos ver. Estou construindo, porque ele está meio dodói também. Então, vamos ver se ele vem. Senão, a gente vai ter uma pauta também bacana aqui. Vocês sabem que eu tenho um carinho muito grande com vocês que nos acompanham, para a gente sempre fazer um debate, que a gente se informe de verdade e saiba do que a gente precisa lutar e não deixar se enganar. O da Petrosix, a gente vai continuar na luta, porque não é possível, né? Essa picaretagem, como diz o David, esse bando de bandido levar melhor. Eu agradeço ao Alessandro, ao Demore, ao David, ao Guilherme e a todos vocês que ficaram com a gente, e ao Guilherme que está aí nos bastidores. Hoje era cheio de Guilherme, três Guilhermes na minha companhia. E até semana que vem, minha gente. Esse nome tem poder, né? É! Um monte de Guilherme. Beijo imenso, gente. Até quinta que vem.